Olá, seja bem-vindo ao programa TV News. Estamos começando mais uma edição agora, né? Hoje é feriado, 2 de novembro, né? Comemora-se o Dia dos Finados, onde as famílias vão ali nos túmulos, ali nos cemitérios, inclusive aqui em Itabuna, no Campo Santo. Estava previsto hoje uma programação de missas a partir das 7 horas da manhã, ali celebrando o Dia dos Finados, né? Os familiares procuram ali homenagear, levar as flores, né? Aquele momento ali de lembrança e de reflexão. Então vamos começar hoje o programa. Temos hoje entrevistados aqui super interessantes, entrevistadas, aliás, né? A influencer Clícia, e também vamos falar com a Rava sobre esse tema também do Dia dos Finados, o luto, né? E muito mais. Você vai saber também como ter sucesso na internet, né? E a Clícia, ela foi eleita a Gabriela de Ilhéus, a garota Gabriela, né? Ela já está aqui nos estúdios, daqui a pouquinho ela vai conversar com a gente. E vamos iniciar também com a previsão do tempo para as principais cidades da região. Não tem ainda não. Não tem ainda não a previsão do tempo? Ele vai trazer. Então tá certo, daqui a pouquinho a gente vai atualizar você, né, sobre a previsão do tempo. Aqui em Itabuna tá ensolarado, o tempo ensolarado, amanheceu o dia muito lindo, muito bonito para quem vai aproveitar o feriado ali para fazer uma viagem, né? Esse feriadão para quem já enforcou na sexta-feira e vai fazer aquela viagem, já tá aí garantido o sol para aproveitar, tá certo? Então vamos iniciar aqui a entrevista, né, com a influenciadora digital, né, a Clícia, Clícia Lírio, não é isso? Bom dia, Clícia, bem-vinda. Bom dia, é um prazer enorme estar aqui. Estou muito feliz. Que maravilha. Clícia, você é de Ilhéus? Eu. Foi mesmo? Ah, que maravilha essa novidade de você ter sido eleita a Gabriela de Ilhéus, né? Conta pra gente sobre esse concurso, como é que funcionou, quais são os critérios, quais foram os critérios? Esse concurso era muito nova, menina, na verdade. Então, eu fiquei muito honrada em receber qual, na verdade, Jorge Amado, jurado do concurso, o melhor de tudo, Jorge Amado, e uma menina eleita por Jorge Amado, mas bela Gabriela de Deus, deu uma viagem com a companhia da minha família, foi incrível, foi a história da minha vida, eu carrego. Isso foi que ano, Clícia? Que lembrança boa, né? Curiosa, assim, na época eu não tinha dimensão, era grande. Hoje, mas a inocência de uma menina deixou tudo acontecer. Hoje a internet está avassaladora, assim, né? Essa geração da era digital, né? Estão aí todo mundo nas redes sociais, né? São vários tipos de redes e tem crescido muito. Você encara essa profissão com seriedade? Você vive disso? Eu encaro essa profissão com muita seriedade. Eu não vivo somente ser uma influência, mas a digital influência, eu percebo, monetizou na digital influência. E dá, e gera renda. Então, assim, é bom. Quando você começou a postar as coisas assim com mais frequência, quando você entendeu que isso pra você era uma profissão? Na verdade, O microfone dela tá sem áudio? Troca o microfone, então, por esse. Então, vamos atualizar aqui a parte técnica. E a gente vai agora com as cotações, depois a gente retorna com a entrevista. As cotações, Cássio. Quer que eu mude de cadeira? Não, pode ficar. Eu olho para essa, né? Isso. Que estamos ao vivo aqui no TV News, estamos com a entrevistada Clícia Lírio, que está conversando com a gente, a influencer, né? E daqui a pouquinho você vai saber mais sobre a história da Clícia, né? Daqui a pouco o apresentador Barbosa Filho também vai estar aqui perguntando, interagindo com a gente, né, Clícia? Isso. Vai ser muito bom. Você que tem perguntas também pode colocar aí no chat do YouTube, inclusive. Você pode assistir ao vivo, né, o TVI Oficial, e acompanha a gente, faz perguntas aí que estamos aqui para responder, tá certo? Já temos as cotações. Cássio.
Sim, vamos com as cotações. Hoje Cássio não tomou café não, foi? A arroba do cacau em Itabuna, R$270. Em Ilhéus, R$270. Bolsa de Nova York, R$263,59. Camacan, R$270. Eunápolis, R$270. O arroba do boi 15 quilos em Feira de Santana, R$220. Itapetinga, R$200. Teixeira de Freitas, R$195. Salvador, R$225. E Eunápolis, R$197,50. Café Arábica, saca 60 quilos em Barreiras, R$780. Vitória da Conquista, R$740. Bolsa de Nova York, convertida em real, R$753,55. Luiz Eduardo Magalhães, R$795. Café Conilon, saca 60 quilos em Eunápolis, R$615. E Colatina, R$640. Não tem câmera de mim, não. Ok, então conferimos aí com a Bárbara as cotações de hoje, né? Bom dia a todos aí assistindo TV News nesse feriado, né? Hoje 2 de novembro, dia de finados, as pessoas, né, que têm algum remorso com os parentes, entes queridos que morreram, aí vão lá no cemitério, choram, botam flores, tudo isso vale, né? É uma cultura, mas a gente sabe que os mortos não estão ali, né? Ali é apenas o lugar onde foi sepultado o corpo que já apodreceu, já se desgastou, né? Ali talvez restem só os ossos. Então, é uma cultura que o brasileiro tem, que vem da religião católica, e a gente respeita, né, quem faz isso. Daqui a pouco a gente vai falar sobre luto, sobre remorso, né, Bárbara? Daqui a pouquinho aqui no programa. Mas agora a gente vai começar de novo o papo com a Clice aqui, né? Porque o microfone não estava bom. E a gente não ouviu parte do que ela falou aí. Então, vamos começar, né? Do começo. Vamos começar. Clícia, obrigado, né, por você ter vindo aqui ao nosso programa. Clícia é uma influência digital hoje, né? Conhecidíssima na cidade de Ilhéus. Como ela já falou aqui, nos anos 80 ela foi a Gabriela escolhida aí para representar Ilhéus, né? É, Clícia, inclusive a gente estava comentando aqui, né? Recentemente chegou um navio com 4.300 turistas, né, franceses, e não viram nada em Ilhéus, né, rapaz? Ilhéus tem tudo para deslanchar, para ser uma cidade, né, turística de verdade, e o turista vem e não vê as coisas, né? Aí vai ver ali só o bar do Vesúvio, o antigo Bataclan, que agora virou um bar também, né? Perdeu suas características, ali deveria ser um museu, ali deveria ter peças teatrais na porta ali do Bataclan, na Praça 2 de Julho, que é uma praça histórica, é um cenário natural, né? E o turista não vê nada. Aí a Secretaria de Turismo de Léo leva o turista francês para ver artesanato, pelo amor de Deus, né? Na verdade, precisaria ser investido mais em turismo, em cultura, em museus, em lugares para os turistas visitarem. Pois e levarem, rapaz, sua memória da cidade. Você já imaginou, ó, eu fico aqui pensando, se eu sou um turista, chego em Léus, aí tem um horário lá marcado, vai ter uma peça chamada Gabriela Cravo e Canela, de Jorge Amado, né? Ao ar livre. Aí se elegeu uma nova Gabriela, né? Com aquelas características, aí faz aquela cena onde a Gabriela subia no telhado daqueles ali para pegar uma pipa. Você já pensou? Aí sim o turista ia ver ali uma parte do romance que ele leu, porque esse turista internacional, ele não viu novela, mas ele leu o romance de Jorge Amado, né? Sim. Então ele ia ver uma cena ali real do, né, do livro, extraída do livro de Jorge Amado. Aí ele chegaria na França e ia falar: ora, eu vi lá uma Gabriela, lá em Ilhéus, né? Então ia ser um negócio bacana. Mas os políticos, rapaz, eles parecem que não estão nem aí para a cidade, né? Eu soube que o prefeito atual, né, nem na cidade está ficando mais, né?
Na verdade, eles precisam resgatar essa cultura para os turistas frequentarem mais a cidade e até demorarem mais a estadia. Gastar dinheiro na cidade, né? Em Ilhéus é muito curta devido à falta de opção. Opções. Exatamente. Exatamente isso. A gente fica muito triste. Aí quando remete para os anos 80, que teve você como Gabriela, né? É, naquela época acho que se fazia algumas coisas assim ao ar livre, né? Para os turistas. Naquela época tinha todos os anos a Festa do Cacau. A Festa do aí Cacau. Era uma Rainha do Cacau. Uhum. E também o concurso de Gabriela, que foi a primeira, começou comigo. É, você foi a primeira. E uma grande honra foi Jorge Amado, jurado do concurso, votou em Clícia Líria. Oh, então, que bacana. Isso não tem preço, hein? Não existe. É. Eu tenho um livro autografado por ele, A Minha Gabriela, escolhida por mim. Isso não tem preço. É um valor que nunca existe. Isso aí é pra vida toda. Pra vida. Parabéns, Clícia. Obrigada. Ô, Clícia, hoje você como influência, né? Como é que você analisa, né? A gente está sempre mudando de etapas, né? Porque o mundo vai evoluindo e a gente tem que acompanhar, né? Então, hoje você é a influência digital. Como é que você vê esse mundo digital hoje, esse novo momento que a gente está vivendo? Eu acho que é um momento que as pessoas conseguem... algumas pessoas que assim, não têm muito oportunidades de trabalho conseguem trabalhar na rede social e lucrar com isso. Eu comecei como digital influencer fazendo mesas postas. Eu postava as mesas postas e eu fazia o quê? Eu montava as mesas e eu mostrava a etiqueta das mesas postas. É, eu lembro. Para isso eu fiz um curso de etiqueta e protocolo para entender e mostrar a coisa certa. Uhum. Então, o que, é que eu fiz com isso? Eu criei um conteúdo e uma comunicação para o público. Então, aí eu já virei uma digital influencer sem saber. Surgiu naturalmente, né? Naturalmente. Aí daí surgiu o primeiro convite. Ah. E tô aqui. Ô, Clícia, eu te acompanho desde essa época da mesa posta, né? Eu achava bacana, porque assim, a vida vai acontecendo, vão surgindo novos casais, novas famílias, né? Aí tem aquela necessidade de receber amigos, de botar uma mesa, e as pessoas às vezes não sabem como, né? Tem pessoas que não tiveram isso na sua infância, né, da sua casa, então não sabe. Ah, como é que eu ponho uma mesa? Qual talher é certo para comer? Qual é a taça certa para tomar um vinho, né? E você ensinava isso, né? Eu ensinava e as pessoas se interessavam muito, porque assim, a mesa, na verdade, é o altar da família. Onde você se reúne, onde você troca, você coleciona momentos e memórias. Então era isso que eu queria passar para as pessoas. A mesa posta tem um valor afetivo. Então, da mesa posta, que eu amo me comunicar. Uhum. Aí eu comecei a ler, porque a digital influência tem que ler. Para se comunicar. E para fazer conteúdo, né? Porque você tem que postar todo dia alguma coisa nova. Eu faço todos os meus textos, todos os meus vídeos são dirigidos por mim. Tem alguém que me filma, uma pessoa querida, maravilhoso. Mas a direção é toda minha. Eu faço um roteiro do que eu vou filmar. Na hora, chego lá com tudo prontinho. Porque se eu não souber escrever o meu conteúdo, eu não posso ser uma digital influencer sem ter um conteúdo para postar. Exatamente. Para isso, o que eu faço? Leio e leio. Importante, né? Ô, Clícia, nessa época você tinha muita... As pessoas falavam alguma coisa assim curiosa para você sobre essas mesas que você colocava? Adoravam as mesas postas. Me pediam muitas dicas. Onde comprar, o que fazer, como posicionar o talher, como posicionar a faca, o modelo de guardanapo que eu fiz. Ah, eu quero fazer uma mesa no Natal. Aí eu fui fazer mesa na casa das minhas amigas, todas começaram a me pedir. Aí quando surgiu o primeiro convite, eu falei, não tenho mais tempo para a mesa posta. Mas foi uma época muito boa e eu falo a todo mundo que a mesa posta mora em mim, porque eu amo fazer uma mesa posta. Com quase nada eu consigo montar uma mesa, porque eu uso minha criatividade. Quando não existia, Barbosa, esse nome mesa posta, quando eu tinha 13 anos, eu já fazia mesa posta na casa da minha mãe. Ah, só que não existia esse nome. Não existia. O pessoal falava muito em etiqueta, né? Não existia. E o que acontecia? Hoje em dia tem um jogo americano que vende muito, o nome dele é Costela de Adão. Hoje. Sou apaixonada, muito lindo. É lindo? É. Naquela época que eu era tão novinha, com 14 anos, minha mãe tem essa planta no quintal da casa dela, tinha. Eu tirava as folhas Costela de Adão e montava a mesa com ela. A folha natural, né? Natural. E hoje em dia já vende o jogo americano. É um jogo americano. Quem sabe não foi a criação sua, hein?
poderia ter meu nome, né? Patentear. Não, by Clícia Lira. É. Que bacana, né, Clícia? Ô, Clícia, você vê hoje como isso, né? Já que você começou isso, já tem o quê? Uns mais de 5 anos, né? Não. Assim, monetizar, 3 anos. 3 anos, né? Mas eu já postei. Não, mas quando você começou a postar, já tem mais de 5. Quando eu comecei, já tem mais de 5, porque eu sempre postei, Barbosa, eu indo para academia, minha alimentação saudável. Sim. Eu sou uma pessoa que sou formada em educação física, tenho licenciatura plena. Uhum. Então eu postava dicas de leitura, eu postava frases motivacionais, eu comecei assim. Ah. E eu vejo hoje em dia assim, é um leque de possibilidades que vocês têm de digital influência. É. E outro detalhe importante, as empresas que contratam digital influência, a meu ver, às vezes dá mais resultado você contratar 10 digitais para fazer uma campanha de lançamento, porque cada digital vai ter o seu público, do que você contratar uma grande empresa de marketing, o resultado não vai ser instantâneo. Uhum. Porque assim, uma médica que não tem tempo no shopping, que vê lá um sapato da Arezzo que eu postei, ela vai lá direto comprar aquele sapato. Então foi a venda pronta. Direta. É aí. É. Então eu acho que isso aí é, ó... O fio da meada. É a nova tendência, né, Barbosa? É a nova tendência, com certeza. A pena que muitos influencers ainda cobram muito barato, eu acho, né? Sim. Não valoriza muito o seu trabalho, mas é um trabalho muito bom. Olha, e outra coisa, Barbosa, muita dificuldade eu senti no início, porque as pessoas que te conhecem não te dão oportunidades. As maiores oportunidades que eu tive foram de pessoas desconhecidas. E para mim foi bom, porque mostrou realmente o meu trabalho. Eu só mostrei o meu trabalho, não mostrei meu nome, Clícia Lírio, nada disso. Mostrei o meu trabalho e fui contratada. Então assim, até quando eu estou viajando, eu aproveito oportunidades e faço trabalhos. É, com certeza. E quando viaja é que tem muita coisa para mostrar às vezes, né? Novidades. Eu treinei o meu olhar para isso hoje. É... Eu treinei para enxergar oportunidades. Oportunidades. Isso. Ô, Clícia, e hoje, assim, você, além das publicidades, né, que você faz, esse marketing direto aí, o que mais que você publica nas suas redes? Eu publico todos os dias, eu tenho uma rotina que eu publico. A academia, eu malho, eu publico. Se eu não publico um dia, os seguidores me perguntam, você não foi malhar hoje? Eu publico. Publico o que eu como, publico a tarde que eu vou fazer. Gente, estou indo fazer um trabalho agora, aguardem novidades, publico. Publico à noite, publico fases motivacionais, publico cinema... De tudo um pouquinho, mas sempre à tarde que eu escolho são os meus trabalhos. E hoje em dia minha semana é praticamente cheia, que eu tenho parcerias fixas. Hoje em dia eu tenho 18 parcerias. Eu tenho parcerias incríveis com franquias, que eu nunca imaginei que eu fosse chegar. E todas essas parcerias eu consegui, assim, sem ajuda, porque as pessoas às vezes não querem ver você fazendo sucesso. É. O sucesso incomoda um pouco as pessoas. É, isso existe desde quando existiu gente no mundo, né? É. Caim e Abel começou ali. Então, assim, infelizmente isso sempre vai ter. A gente tem que ser forte para superar isso, né? Isso. Agora, Barbosa, a Clícia chegou aqui toda bonita, com cílios, maravilhosa. Como sempre, e aí, né? A Clícia também, assim, não foi Clícia do meu cílio. Clícia, com relação à beleza, assim, você mostra a sua vida na internet. Tem alguns digital influencers que ficam naturais e aparecem sem maquiagem, tudo. Você também aparece sem maquiagem ou sempre está pronta lá? Por exemplo, quando eu chego da academia, eu não estou maquiada. Eu só vou comprar academia protetor solar e batom. E eu chego em casa e vou postar uma propaganda de alguma coisa que eu faço. Vou dar um exemplo, colágeno. Aí o que é que eu faço? Eu posto do jeito que eu estou. Não estou toda montada nem de cílios como estou aqui na TVI. Mas alguma coisinha sim, um batonzinho, um blushzinho. Porque as pessoas também querem ver você bonita. É. Então assim, por mais que eu saia simples, eu vou no mercado, eu vou simples. Mas eu não vou tão desarrumada. As pessoas não querem me encontrar tão desarrumada. Porque eu sou uma fonte de inspiração, eu entendo isso. Você, então você, né? Na hora que você se torna uma pessoa pública, seja para 5 pessoas ou para 10 mil, né? Sim. Você já é uma pessoa pública. Sim. Você deve satisfação àquelas pessoas que estão te seguindo, né? Elas estão te seguindo porque viram em você algo para seguir. Exatamente. Então você realmente tem que se cuidar para aquelas pessoas, né? Aí eu me cuido. É seu público. Eu malho, eu posto maquiagem, eu adoro maquiagem, eu sempre gostei. Eu amo me comunicar, Barbosa. É. Então foi isso que me faz seguir em frente. E uma coisa também, cada vez que uma pessoa me fala não, é um desafio. Eu vou atrás de outro sim, tão grande, tão, que eu não paro até conseguir o sim. Ô, Clícia, vamos mostrar a rede social de Clícia Lírio aí no Instagram, né? Para outras pessoas verem aí. E também a gente comentar um pouco cada vídeo, cada postagem da Clícia aí. Vamos lá? Mostra aí, Clícia. Qual é o seu arroba, Clícia? É Clícia Lírio.
Não é clica, não. Você botou errado aí no caractere, viu, Cássio? É, Lício, né? Ali tá clica, Lírio. É, tá Clícia. Errado. Clícia. Não, não, é o corretor. É o Y. É, Clícia, Lírio. Lírio. É, a gente vai mostrar já já. E a gente vai conversar aqui também com a Rava, né? E a gente vai intercalar esse papo, que a Rava vai falar aí sobre essa questão do dia de finados, né, Bárbara? Isso mesmo. A Rava, ela é consteladora, né? E daqui a pouco ela vai estar com a gente aqui online explicando um pouquinho sobre esse processo do luto, né? E como superar, qual é o melhor caminho a seguir, né? Quais as etapas e depois vem, olha lá as imagens. Daqui a pouco a gente retorna com a Rava e você vai saber mais sobre isso. E agora tem as redes sociais aí da Clícia Lírio. É, vai mostrando aí, né, os vídeos importantes. As minhas parcerias todas estão ali, todos os meus trabalhos. Tem alguns trabalhos aí que não são parcerias, são meus motivacionais, mas eu publico tudo. É um prazer fazer esse trabalho, eu faço de coração. Cássio, ah, ele tirou. É, mas escolhe um vídeo aí pra gente mostrar, Clícia, um vídeo desse aí que tá aí no, na rede. Pode ser o do Vesúvio? Qual, o que você quiser. O do Vesúvio. É uma publicidade? É. É, mas vou mostrar, não tem problema não. O Vesúvio é uma casa tradicional de Ilhéus, né? Sim, sim. Baixa aí então, Cássio. Baixa é aí o quando... último vídeo do Vesúvio, que eu tô com o vestido dourado. É. Ô, Cássio, e depois manda o link também aqui, viu, pra Rava ir participando com a gente aqui, já batendo esse papo, interagindo aqui, viu, em tempo real. Hoje a gente tá ao vivo aqui, como todo dia, né, mas hoje é feriado, as pessoas acham que a gente tá gravado, né? É, mas é ao vivo. Hoje é ao vivo, vou até falar a hora aí. Você acompanha tudo. São 10 horas e 26 minutos, viu? 10 horas e 26. É, aqui pra gente não tem feriado, não. Isso. Agora, Clícia, como é que a sua rotina, você já falou que você vai malhar, você filma, né, você tem toda essa... E a preocupação com a alimentação, o que, que você vai passar para o seu seguidor, né? Às vezes você quer sair um pouquinho da dieta, às vezes você quer fazer alguma coisa, você se preocupa no que você está transmitindo para aquelas pessoas, se as pessoas vão falar, ah, agora ela vai chutar o balde. Porque a sua vida é como Barbosa falou, agora você é uma pessoa pública, então tudo que você faz, né, é como se você tivesse que dar satisfação. Na verdade, eu me preocupo com minha imagem, tenho que estar sempre bem. Então, como eu malho, a minha alimentação é saudável. Eu passo sempre para as pessoas o importante é ter uma alimentação saudável. Não que elas vão seguir a minha dieta, até porque eu não sou nutricionista, eu não passo dieta. Eu sou formada em educação física, uhum. Mas eu dou dicas de alimentação saudável, de uhum. frutas, de legumes, de se alimentar bem, de fazer uma atividade física que te dê prazer. E se não te der prazer, você não tem continuidade na atividade. E eu sou uma sortuda, porque eu amo musculação. É. Então, todo dia eu vou pra academia feliz. Aí todo mundo fala, não é possível que você vai pra academia feliz. Todos os dias eu vou pra academia feliz. É. Como a Bárbara me perguntou, eu vou responder a ela. Nos finais de semana, aos domingos, eu como uma pizza. Uhum. Mas eu como uma feijoadinha, mas aos domingos. E ninguém é de ferro, né? Ninguém é de ferro, a gente merece. A gente está aqui para ser feliz. É. Agora, de segunda a sexta, a gente mantém a linha, né? É. Para perder a pose. É, mas quando você gasta essas calorias numa atividade física, você pode até abusar também no dia a dia, porque vai gastar, vai consumir. O problema é o sedentarismo, né? Exatamente, Barbosa. Se você se alimentar de uma forma correta, porque eu falo que o brasileiro tem uma alimentação muito boa. Uhum. Feijão, arroz, né? Um tipo de proteína e uma salada. É. É perfeito. Isso uhum. aí não vai engordar você, a não ser que você coma em grande quantidade. É. Inclui frutas, sucos, evitar muitos doces. Só isso aí uhum. já vai, ó, manter. Você vai ficar sempre em forma. É isso que eu faço. É, com certeza. Já baixou o vídeo aí? Olha lá, o Vesúvio. Vamos ver aí, tem áudio? Não, ele tem. O querido Jorge colocou o Vesúvio nas rodas de conversas do mundo através do seu romance Gabriela Cravo e Canela. E hoje eu trago flores. A primeira para brindar a memória de Jorge Amado, claro. A segunda, aplaudindo a gastronomia de alta qualidade. A terceira, para a cultura aqui representada. A quarta, para a arte presente em todos os espaços deste ambiente. E a quinta e última, esta vai para a história tão bem gravada. O Vesúvio não tem só um chopp gelado, um quibe famoso e um atendimento de excelência. Vem junto com ele música e uma alegria que contagia. Aqui você vivencia momentos. O Vesúvio parabeniza Jorge Amado. E mais uma vez, eu, como primeira Gabriela, escolhida por ele, venho honrar a sua memória. O Vesúvio
sauda Jorge. O Vesúvio eterniza Jorge. Como dizia o mestre, foi na praça do Vesúvio que tudo começou. Tu vem parabenizar. É isso aí. A Gabriela de Ilhéus mesmo. Por falar em parabenizar, né, eu queria abraçar aí os empresários do Vesúvio, né? Que são empresários de visão, que souberam preservar esse local tão incrível que é o Vesúvio de Ilhéus. E já criaram até um outro Vesúvio, né, o da praia. Então, parabéns. Ilhéus precisa disso, né? A região precisa desses novos olhares, desses novos empresários, né? Tomara que alguém entenda que o Bataclan tem que ser um museu. Tem que tirar qualquer comércio lá de dentro que não seja o museu. Comercialize ali materiais, né, réplicas das coisas de Gabriela ou da Maria Machadão, né? Mas... vamos entender que aquilo ali tem que ser um museu para levar turistas ali, tirar aquele vidro temperado da fachada, botar uma janela de época ali, respeitando a arquitetura daquela época, né? Meu Deus do céu, será que eu vou precisar ser político e ir para Ilhéus, morar em Ilhéus para o pessoal fazer isso? Bora, eu fico bora incomodado, rapaz. Barreira. Os prefeitos não têm essa sensibilidade. Na verdade, né? O Grupo Vesúvio, eu falo que é um grupo que enxerga a frente. Para mim, não é um grupo turístico de Ilhéus. De Ilhéus hoje, eles são pessoas jovens e eles vivem viajando e se importando com tudo. Uhum. Eles estão sempre inovando. Então, imagine Ilhéus. Tem o Vesúvio, o centro, o Vesúvio Praia e o Bataclan. Todos os turistas visitam. É, exatamente. É um exemplo, né? Quando a Rava estiver online aí, pode botar lá aqui que a gente vai interagindo aqui, viu? E a Clícia também pode fazer perguntas aqui, porque o tema hoje vai ser esse, né? Porque é um dia dedicado aos finados e a gente quer falar um pouco desse momento, né? Também e do que representa isso para as pessoas, né? A questão do luto, né? Da tristeza. Por que as pessoas só lembram dos mortos no dia de hoje, né? A gente comentar um pouco isso aí com a Rava, né? Que é uma especialista. Agora, Barbosa, teve, Clícia, também teve o suicídio de um influencer, né? Que foi o Amendoim, rapaz, né? Eu estava até comentando então, em outro programa ali agora. Até abordar um pouco sobre isso, né, Clícia? Porque, assim, a opinião, Barbosa, dos seguidores, às vezes, ofende eles, os influencers. E eles também têm um emocional, têm um psicológico. Não, claro. Mas o problema é que você colocou aí... Você colocou aí como se o influencer não fosse o ser humano, né? Não. Qualquer pessoa que recebe uma crítica, né? Uma crítica forte, dura, a pessoa se sente mal. Não importa se você é influencer, se você é religioso, o que é que você seja. Então, a pessoa tem que ser forte, né? Se ela entrou naquela disputa ali, porque quando você entra no público, você entra numa disputa, você tem que medir o que você vai falar, você sabe que não vai agradar todo mundo, que nem Jesus Cristo agradou, né? Então você tem que estar preparado para receber crítica e administrar aquilo de uma forma positiva, né? Você não pode absorver aquilo e somatizar. É como se você já recebeu alguma crítica, alguma coisa que te machucou? Haters, eu acho que sou até uma pessoa sortuda. Assim, poucas vezes algumas pessoas me criticaram. Para mim não foram nem críticas, talvez construtivas. Uh-huh. Mas nunca chegaram na minha rede social para postar assim, uma coisa que fosse assim, me desagradar tanto. Uh-huh. A me machucar. Até hoje eu nunca recebi. Também, assim, eu não me envolvo muito com política, com assuntos religiosos, com temas coisas que polêmicas. A polemizar. É isso, Barbosa. É, a polêmica. Mas você também tem que ser forte. Tem que ser forte, tem que administrar bem. Porque você tá ali exposto para coisas boas e coisas ruins. Isso nem sempre você vai ser amado, às vezes você vai ser odiado. Tem que ficar pronto. Olha, já está online aí na tela, né? É a nossa querida Rava, né? Mais uma vez nos dando o prazer de estar aqui no programa. Ela que esteve aqui recentemente, né, Bárbara? Isso. Vamos falar um pouco aí da Rava, Bárbara, né? Para as pessoas entenderem aí o trabalho dela, né? Vamos. Nessa participação. A Rava é terapeuta sistêmica e consteladora, né? E ela vai conversar hoje um pouquinho com a gente sobre esse feriado 2 de novembro, Dia dos Finados, né? Como superar o luto. Bom dia, Rava. Seja bem-vinda mais uma vez. Mais uma linda. Bom dia, Bárbara. Bom dia, Barbosa, todo mundo que está aqui assistindo a gente, prazer poder estar aqui novamente com vocês nesse encontro e hoje poder falar de um dia que é especial para todo mundo. Acho que todo mundo já passou por uma perda, né? Então eu acho que é um dia que acomete todos nós e é um dia, sim, especial e muito propício para a gente falar e lembrar e celebrar daquelas pessoas que foram e permanecem importantes para nós.
Agora, Rafa, você não acha que tem muito de remorso também, de coisas que as pessoas deixam de fazer em vida, né? E aí aproveita esse dia para lamentar, para chorar, para ir lá no cemitério, onde não vai encontrar nada, no seu local que aquela pessoa foi sepultada, ou está ali armazenado os seus ossos, né? O que é que você acha disso? Sim, a gente culturalmente, né, a gente faz nesse dia 2 uma visita aos túmulos, a gente chora, a gente acende vela, e aí é a diferença do que significa a palavra luto e do que eu gosto de chamar. Se eu pudesse, eu substituía do dicionário luto por honra. Por quê? Porque o luto, a palavra luto, a origem, ela vem da lamentação. Lamentação do sofrimento, da lástima, do peso, da dor, da aflição. A honra, ela vem do celebrar, o respeito à vida de quem foi importante. Celebrar e agradecer o tempo que foi, a vida que foi. Respeitar, olhar com honra, né? Enaltecer. Essa é a diferença, né? Só que a gente, como eu digo, a gente, né? Todos nós, né? De forma cultural, a gente usa muito essa questão do luto, dessa palavra e do que ela carrega, né? Que é dia de sofrer, de chorar, de lamentar. Isso eu não estou dizendo que a gente não possa chorar, que a gente não possa sentir aquilo que a gente sente. É permitido sentir aquilo que a gente sente. Mas talvez mudar um pouco, né? Ao invés desse luto pesado, lástima, desse sofrimento permanente e infinito, a gente poder olhar com honra, com gratidão, com celebração, em memória dessa pessoa que foi importante, que continua sendo importante, porque continua viva dentro da gente. Então essa é a diferença. Ok, a Clícia quer participar do papo também, Clícia Lírio. Bom dia, tudo bem, querida? Deixa eu te perguntar uma coisa. De que forma, assim, porque eu acho muito interessante a constelação familiar. De que forma a constelação familiar auxilia as pessoas a tratar problemas internos e familiares? Familiares. Perfeita pergunta. Eu vou dar um exemplo nessa questão da dor, né? Do luto permanente, porque tem pessoas que não conseguem sair do luto, que ainda não conseguiu, depois de 5, 10 anos, não conseguiu ainda sair de um luto, sair desse sofrimento, sair de uma dor, né? E é importante a gente, sim, sentir. É importante, sim, a gente ficar com tristeza, com raiva, com perda. Mas esse prolongamento do luto, ele não é benéfico para a vida que fica. Então, as constelações, ela vai ajudar nesse processo de ajudar a pessoa a sair desse luto, a olhar novamente para a vida. Não excluir a morte, não excluir a dor, aceitar a dor, mas integrar como parte da vida. Então a constelação, ela ajuda a pessoa a integrar a morte como parte da vida. Porque a nossa maior resistência da morte, de lidar com o luto, é o nosso entendimento sobre a morte. Então a gente precisa aprender a integrar a morte na própria vida. E é aí a dificuldade. E é por isso que existe constelações, é por isso que existe terapeutas, psicólogos, profissionais como eu, que podem, com a ferramenta certa, com os recursos certos, podem ajudar essa pessoa, né, a sair desse luto. Primeiro é olhando para essa dor, nunca fugindo. Então, a constelação é muito eficiente nisso, porque faz de uma forma eficaz, de uma forma compassiva, a pessoa olhar com aceitação. E aí a gente parte do ponto que é a identificação, a liberação e a cura. Acho que respondi a sua pergunta. Respondeu. Agora, Rafa, tem uma música que diz flores em vida. Então,
apesar desse assunto, né, que a gente está falando agora, que já é a parte do luto, mas quando a pessoa está viva, a gente tem que celebrar a vida da pessoa, tem que amar, tem que demonstrar o amor, né, Barbosa? Porque depois que a pessoa falece, né, não adianta a gente querer demonstrar. Mas essa fase de cura que a Rava está falando com a gente é muito importante, né? Procurar ajuda, né, Rava? De um terapeuta, fazer uma constelação, procurar um profissional para que você seja assistido, para que isso aí não se agrave, né, isso, Rava? Por quê? Porque a gente precisa olhar para a vida que fica, né? Para as pessoas que ficaram. Não é jamais aqui o não sofrer, o não passar por esse ciclo, por essa fase. É necessário, inclusive, viver o que a gente chama de luto, né? Eu não gosto muito de usar essa palavra luto, mas é necessário, sim, a gente viver essa fase do luto, para que depois a gente possa virar novamente para a vida. Né? Mas, sobretudo, sobretudo, viver enquanto há vida, né? de todas as partes. Né? Quantas vezes a gente acorda mal-humorada, reclamando de tudo? Então, se tem uma coisa que a morte de pessoas próximas me ensina a cada dia, e eu sou uma aprendiz eterna, é valorizar o dia presente, né? Valorizar o acordar, porque tem pessoas que hoje não acordaram, que ontem não acordaram. Então, torna a vida mais valiosa se a gente consegue olhar por esse lugar, sabe? É verdade. Ô, Rava, qual é mais difícil tratar, né? Uma criança ou uma pessoa já adulta, né? Uma pessoa que já passou aí por experiência na vida. Qual é o mais difícil, né? Você já lidou com crianças que passaram por perda de pai, mãe, muito cedo? Sabe que, por incrível que pareça, a criança, dentro da terapia, né, independente se é para tratar o luto ou se é para tratar outras questões psicossomáticas, mas a criança, ela é muito mais aberta e receptiva às informações que chegam. Então, é também mais receptiva à ajuda que chega, o auxílio. Porque nós, adultos, temos muita resistência, muitas crenças, né? Muitos muros construídos, muitos escudos construídos. Né? Então, a gente está com o copo cheio de crença, de pensamento, de comportamento, e a gente acha que aquilo não é para a gente, ou que a gente não consegue, que a gente não pode, que a gente não dá conta. E a criança, ela está muito mais aberta e receptiva a ser ajudada a outros tipos de olhares, de percepção, de informação. A gente fica muito adulto, a gente fica muito endurecido naquela crença, naquele pensamento, naquela forma de fazer. Então, a criança, ela se torna muito mais fácil, vamos dizer assim, a se trabalhar dentro de uma terapia, dentro de uma constelação, seja para o luto, ou seja para a questão de ansiedade, ou para a questão de algum outro tipo de perda. Atrás, né? Uma outra cultura que é do luto na roupa, né? As pessoas usavam muito roupa preta durante um tempo, depois que o ente querido morria, né? Ela ficava ali com aquela roupa preta, né? Isso às vezes durava meses e até tem uma transição. A viúva tinha até uma dificuldade, né, de fazer essa transição para outras cores. Mas parece que essa tradição está acabando ou já acabou, né? A gente não vê muito isso, né? Não vê, no Brasil não, né? O que é que você acha, Rava? Isso é uma tradição? É necessário? É verdade, isso a gente via muito, né? Vê muito ainda em filmes, em culturas mais distantes da nossa. Mas eu acho que, assim, cada pessoa e cada cultura, né, cada região, ela tem uma forma de lidar com o luto. O luto para cada pessoa vai ser diferente. Eu estou usando a palavra luto porque é universal e todo mundo fala em luto, né? Então, o luto, ele é diferente para cada pessoa. Cada pessoa está contando uma história, cada pessoa tem o seu processo, né, de sentir aquilo. Então, tem pessoas que escolhem usar preto, por exemplo, mas tem outras pessoas que escolhem fazer outro tipo de coisas, né? Novenas, acender vela todo dia, fazer uma oração todo dia. Tem ali as suas regras, seus costumes para aprender, né, a lidar com aquele sentimento do luto, que é uma reação emocional, né? Então, assim, eu acredito que, eu acho que independente de vestir roupa preta ou não, é você cultuar,
aprender a cultuar dentro de si aquela pessoa que já partiu, né? Aquela pessoa querida que já partiu, seja através de uma receita que você replica, de um bolo, de um, algo gostoso, seja através de uma música, seja através das formas que você encontrar, mas que isso deixe de, por um tempo, deixe de ser algo pesado, algo de ser sofrido, mas que passe a ser algo a ser celebrado, a ser comemorado, a ser enaltecido. Essa faz a diferença. Faz a diferença para quem foi e para quem fica. Agora, Ava, no México hoje comemora-se o Dia dos Mortos, né? Também. Só que lá é diferente. Você observa que a cultura de cada local é diferente. No caso, eles arrumam ornamentam as casas, né? Com caveiras. Inclusive, tem outra visão, né? Então, a morte, Ava, na sua opinião, ela pode ter quais fases? Assim, vai depender da cultura, né? Porque aqui é uma coisa mais de reflexão, uma coisa mais reflexiva, né? No Brasil. Sim, aqui é uma coisa mais penosa, né? Aquilo que a gente estava falando, aqui é uma coisa mais penosa, mais sofrida, mais doída. Isso, essa dor, né? Essa resistência da morte vem justamente sobre o que a gente entende sobre morte, sobre vida. E isso aí é um papo que dá um mês inteiro, né? A gente entender o que é vida, o que é morte e aprender a integrar. Já lá no México, que é a cultura que você citou, né? O que eu vejo, o que eu leio de lá, né, que as pessoas, elas festejam, elas celebram, elas vão em volta dos túmulos das pessoas que estão das pessoas que partiram, elas colocam cores, música, elas bebem com as pessoas, contando histórias das pessoas, ou seja, partilhando as memórias que ficaram, que são as histórias, né, que são as memórias do que a pessoa fez em vida, e celebram junto, bebem, cantam, dançam, e celebram junto. Então é uma forma de se fazer também, né? Não precisa ser essa única forma que a gente é acostumado a sempre fazer de peso, de lástima, de sofrimento. De vez em quando a gente vê um enterro passando com uma música de carnaval, com uma coisa, mas é muito raro. É raro, né? É raro. As pessoas mais estão ali chorosas, estão mais tristes, né? É. Agora, a Clícia já teve alguma dificuldade, Clícia, de vencer um luto, assim, de alguém querido? Ah, tive, muito. Quando eu perdi minha mãe, foi muito difícil para mim. Inclusive, depois eu fiz terapia, porque, assim, nós éramos muito apegadas. Bastava olhar para ela entender tudo que eu estava pensando e vice-versa. Então eu demorei muito para aceitar, para encarar, para conseguir me desfazer das coisas. Hoje em dia eu lembro dela com muita saudade, muito amor, e eu consegui vencer. Mas levou bem uns 5 anos, Barbosa, para passar por esse luto. Eu acho que o luto mais difícil é justamente materno, né? Porque tem uma ligação, além de espiritual, uma ligação física, né? Porque o filho saiu dali, de dentro daquela pessoa, né? Não é isso, Raba? Exato. E assim, é legítimo, né? Cada processo e cada ano que a pessoa passa para aprender a lidar com isso, né? A amaciar essa dor toda. Mas eu costumo dizer uma coisa, que é os pais, né? Os meus pais estão vivos e honram muito a vida deles, mas os pais que morreram, eles nunca morrem, de fato, né? Eles permanecem dentro da gente. A sua mãe permanece dentro de você. Ela é você e você é ela. De fato. Então, assim, é só a forma, né, da gente aprender a lidar com o fato dessa morte. Principalmente quando a gente fala da mãe, do pai. Os pais nunca morrem. Eles só passam para outro plano, para outra dimensão. Mas eles permanecem através da gente, né? Eles acordam com a gente. Eles vivem na gente. Porque eu sou ela, né? Então, principalmente quando se fala de mãe. Porque é isso, é carregar no coração, né? Então, eu atendi uma pessoa que ela veio trabalhar justamente a questão da mãe dela, né? E de anos e anos de luto, que ela não estava conseguindo ir para a vida. Ela estava apenas sobrevivendo na vida, mas ela não conseguia mais sair desse lugar que era o luto. E quando a gente conseguiu virar uma chavinha que é a sua mãe vive através de você, ela passou a olhar com muito mais valor
a vida que ficou para ela. Então, quando a gente pergunta assim, né, cadê as pessoas que se foram, que partiram, que morreram? Estão dentro de nós. É a forma que a gente tem de legitimar a vida de quem foi, é vivendo a nossa vida. Porque eles permanecem dentro de nós. É isso aí. E para que não fique nenhuma angústia, né? É bom que as pessoas valorizem as pessoas em vida, como a Bárbara falou aqui, né? Principalmente os entes queridos, os pais, familiares ali. Faça o que você pode fazer em vida, porque a gente nunca sabe o dia que a outra pessoa vai partir, né? Ninguém avisa, não existe isso. Então, você também não pode dizer, fui pego de surpresa. Sempre é uma surpresa, né? Porque não existe uma data marcada para a gente. Então, a gente precisa agir como se não houvesse o amanhã, né? Como disse o poeta aí numa música, né, Rava? E essa importância e esse valor que a gente dá para o outro, para a vida do outro, para a presença do outro, está sobretudo a importância que a gente dá sobre a nossa própria vida, sobre o nosso próprio dia, né? Hoje eu acordei, tá, como é que eu acordei hoje? Como é que eu olho para a minha vida hoje? Como é que eu olho para mim hoje? Porque isso diz muito como eu vou olhar para a vida do outro, né? Como eu vou aproveitar a vida do outro e aproveitar a vida que acontece. Então, a gente tem essa dificuldade mesmo de valorizar o tempo presente, né? A gente sempre ou está no futuro ou está no passado. E a gente esquece de estar no momento presente. Então, que a gente possa, cada vez mais, se conectar com essa vida que acontece agora. Porque uma vez que eu estou conectada com essa vida que acontece para mim, eu estou conectada com a vida que acontece para você, para você, para você. E aí, Clícia, você vive isso assim, o dia a dia, você valoriza a sua vida, seus entes queridos? Ah, eu valorizo, inclusive falando da minha mãe, né, novamente, eu vivi com ela momentos incríveis, maravilhosos, que a gente pôde usufruir tudo que poderíamos juntas, com a minha família, com as minhas irmãs, com o meu marido. Cada vez mais eu valorizo o presente exatamente por conta disso, por causa dessa perda que eu tive. Então, assim, porque quando você perde um familiar, você acaba perdendo uma base sua. É seu porto seguro. Sua mãe é seu colo que você sempre quer voltar. É. Então, quando você vê que você não tem para onde voltar, para onde você vai? É, você tem que construir a sua base sólida. E a sua base vai fazer você ficar, como o Rafa falou, no presente. É. Viver de forma plena com seus amigos e familiares e aproveitar tudo que eles têm para oferecer e você oferecer a eles. É isso aí. Agora, Clícia, quando você lembra da sua mãe assim, ainda tem aquela fase do choro ou agora só ficou a saudade boa, como as pessoas dizem? Ficou só a saudade boa. Agora, só na época do São João, que era a nossa festa, que é como se fosse o nosso Natal, era o nosso São João, às vezes eu me pego chorando. Quando toca músicas, que eu lembrava dela. A lembrança. Mas é uma lembrança que não me machuca como me machucava 5 anos atrás. É o choro de saudade, né? De saudade, ela era alegre, divertida. Eu falo dela todos os dias. Vira e mexe, vem o nome da minha mãe. Toda hora eu falo dela. Então, quer dizer, como Rava falou, ela está presente na minha vida mais do que nunca. É verdade. E vai estar sempre, vai, né, Rava? Sempre. Exato. Ela vive através dela agora, né? É, toda vez que acorda, que sorri, que lembra, que manifesta, que realiza, que sente coisas boas, sua mãe vive através de você agora. E deixando claro, viu, que a questão não é o fato de não poder chorar ou não, né, sentir isso, sentir aquilo. Tudo é permitido. Tudo é permitido. A questão que eu falo é entender que às vezes as pessoas não conseguem fazer esse processo sozinhas, né? Esse luto, esse sair do luto para voltar para a vida. Às vezes as pessoas não conseguem fazer isso sozinhas e precisam, né, de ajuda. Mas está tudo liberado, sentir saudade, chorar, olhar foto, enfim, faz parte. E não chora não, né, Bárbara? Né, Rava? Pode chorar, né, Rava? É, rapaz, não, nessa hora não tem durão aí, viu? A saudade é cruel. Agora, Rava, tem outros tipos de luto, não só o luto da perda da morte, mas também tem luto do divórcio, né? Queria que você falasse um pouco sobre os outros lutos. Exatamente. Uma vez me perguntaram, né, qual a melhor forma de lidar com o luto? E aí eu falei, sentindo,
sentindo o luto. O luto é necessário ser vivido. Porque se eu não vivo o luto, se eu não expresso, se eu não posso chorar, falar, gritar, enfim, se eu não posso expressar a dor que eu sinto através do luto, que é uma reação emocional, eu vou estar comprimindo algo em mim. E isso vai virar sintoma físico, isso vai virar sintoma de doenças emocionais, né? Então, o luto, independente se é de morte, se é de divórcio, se é de carreira, né? Muita gente passa muito tempo em uma empresa e de repente é desligado. Então, tem esse luto também. Então, o mais importante, independente do luto, é viver esse luto. Viver esse luto. Agora, a questão é, até quando viver esse luto? Então, a gente tem que estar muito atento, principalmente quem está, né, ao redor da pessoa, que convive com a pessoa também. Então, tá muito atento a isso, porque senão existem, né, casos e pessoas que ficam a vida inteira em um luto, em algo congelado, em um trauma, né, que é por conta de um rompimento que aconteceu há, sei lá, 5, 10, 15 anos atrás. Então, a questão não é não viver o luto. O luto precisa ser vivido, né? Então, sente essa dor. Quer chorar, chora, né? Quer gritar, grita. Às vezes a gente sente até raiva, né? Então, sinta isso. E cada pessoa vai encontrando recursos para expressar. O importante é expressar aquilo que se sente, né? Eu sempre costumo falar também da raiva. Ah, porque sentir raiva não é bom. É bom, porque a raiva também é força impulsionadora, e a raiva é algo que limpa. Então sente, mas depois sai. Então sente esse luto, seja ele qual for, mas depois sai. Encontra caminhos de saída para você não permanecer nessa vida estagnada e parada. É isso, Bárbara. Rava, eu quero agradecer muito sua participação hoje aqui com a gente, nesse dia, né? Foi uma participação muito especial. Volte sempre aqui, né? Quando você estiver na cidade, vem aqui pessoalmente para a gente bater esse papo aqui, tá bom? Muito obrigado. E a rede social de Rava, que ficou de mostrar, né, Rava? Tá carregando aqui. Tá carregando? Enquanto isso, eu vou fazer a última pergunta para ela. Ah, você tem uma pergunta ainda? Então, até quando é considerado saudável esse luto? Você falou de 5, 10 anos. Existe um tempo determinado para que isso seja considerado uma doença? Até quando é saudável o luto? Veja só. Cada pessoa tem um luto diferente, um processo diferente, né? Então, cada pessoa é única, né? Cada pessoa tem o seu processo. Mas dentro da terapia sistêmica, né, e das constelações, a gente trabalha muito com a dinâmica de um ano e meio. Um ano e meio. E aí a gente observar, passou esse tempo, observar o que a pessoa está fazendo, está nutrindo, está sendo benéfico ou maléfico? Está sendo contra ou a favor da própria vida dela. Então a gente vai observando, a partir de um ano e meio já é um ligar de alerta. Isso eu não estou dizendo que o seu luto, ou de quem quer que seja, não pode durar mais. Pode, cada pessoa é uma pessoa. Mas um ano e meio a gente já fica com sinal de alerta e a gente já pode começar a intervir, né? Com terapias, com recursos, com métodos. Então, a gente trabalha nesse tempo aí, nessa duração de um ano e meio. Passou disso, a gente já liga o sinal de alerta. Certinho, Rava. Muito obrigada. Já temos a rede social da Rava para mostrar? Tá aí, ó. Fala o endereço aí, Rava, né? Para que as pessoas possam te seguir, te acompanhar aí. O endereço do Instagram é @rava.com. Duque. Aí no Instagram as pessoas vão ter o link aí no perfil e podem clicar, falar diretamente comigo ou ir diretamente para o site e entender a forma que eu atendo e que eu posso ajudar, seja no luto ou seja em outras questões, né, que acometem tantas pessoas. Então estou disponível com o meu trabalho, com o melhor que eu tenho para oferecer. Muito obrigada novamente. Já estou de casa, já estou me sentindo em casa. Muito obrigada por vocês me receberem, tanto amor. Respeito. Muito obrigada. Se sentir em casa, Rava. Pode se sentir em casa. Um abraço e muito obrigado. Obrigado, Rava.
Ok, então Clice, finalizando aqui com você, eu quero também te agradecer ter vindo aqui hoje, né? E você fazer um resumo aí, né, da sua vida, o que é que você avalia nesse tempo todo que, né, de certa forma você obteve um sucesso, hoje você é uma pessoa publicamente reconhecida, né? Então, fala mais um pouco aí desse trabalho que você desenvolve aí nas redes sociais. Bom, eu faço produção de conteúdo e aí me comunico com o público. Então, assim, as empresas, eu sempre falo com a pessoa que corro atrás. Corro atrás das empresas, das parcerias, não paro nem um dia de correr atrás. Então, a parceria que eu tenho em 6 meses, daqui a 6 meses pode não querer mais o serviço. Então, já tenho que partir para o próximo. Como o pessoal fala, o rumo é o próximo. É. Então, é um trabalho constante, que não para nunca. Eu tenho que sempre estar postando, me atualizando, lendo. E lendo, mas eu acredito que o digital influencer é uma profissão que veio para ficar. É uma pena que as pessoas, como o Barbosa já falou, não valorizam tanto e não pagam o que nós merecemos receber. Porque eu, quando faço um trabalho, eu faço de véspera. Uhum. Eu faço um texto, eu faço um conteúdo, eu faço um roteiro. Os trabalhos, tem trabalhos que demoram 5 horas para serem gravados e depois tem a edição. É. Então, e esse trabalho vai gerar renda, vai gerar reconhecimento. Então, eu acredito que se as pessoas entendessem que o trabalho de digital influencer é um trabalho como outro qualquer e tem a mesma importância, vai ficar mais fácil para nós chegarmos onde queremos. Porque eu sou brasileira, não desisto. Então tá aí, quem quiser seguir a Clice Alírio, né? É o endereço é esse mesmo, né? Clice Alírio. Lírio, primeiro I com Y. As pessoas nunca me encontram por isso. É. Clice Alírio, estou à disposição para divulgar sua empresa. Tá aí na barra aí, ó. Qualquer Clice Alírio. Que seja. Então bota aí de novo a rede social dela para a gente mostrar o Instagram. Clícia, muito obrigado, um bom feriado para você. E a casa aqui está sempre de portas abertas para você, né? E como influência digital também, compra essa briga lá em Léus, você que foi a primeira Gabriela aí eleita por Jorge Amado, é bom que se diga isso, né? Você foi a Gabriela. Tenho certeza que se o Jorge Amado tivesse lhe conhecido naquela época, quem sabe você era a Gabriela da história, né? Porque ele lhe escolheu depois, né? Não, ele me escolheu na época. Não, mas eu digo quando ele escreveu o romance. Muito tempo atrás, entendeu? Mas parabéns para você, né, mais uma vez, e que surjam outras Gabrielas em Léus, né? Claro que agora não vai ter a chancela de Jorge Amado, né? Não. Mas a gente espera que surjam novas Gabrielas e que Léus mantenha a tradição, o respeito a essas histórias de Jorge Amado e valorize a vinda do turista na cidade, dando ao turista algo que ele veio buscar, né, que é a história. Isso. O turista não vem ver praia, ele vem ver a história. A história. E eu que agradeço a você pelo espaço que você abriu para mim. Você é um excelente profissional. Obrigado. Estou aqui na TVI com o maior prazer, em pleno feriado, feliz da vida. Obrigado. Porque eu adoro me comunicar e passar para as pessoas a minha verdade e o meu melhor. Uhum. E quanto a Ilhéus, que é a minha terra do coração, por não ter nascido lá, eu espero que desenvolva e cresça. Agora eles estão aproveitando um pouco mais, assim, meu título de Gabriela. Uhum. Porque eu busquei isso. É. Eu fui atrás. Inclusive, já fui até atrás da prefeitura, ver se fazer um projeto comigo, para me lançar. Um projeto verão com a primeira Gabriela de Léus. É uma ideia minha que eu vou colocar no papel e vou levar para eles. É. Quem importante. Sabe, com certeza. A Gabriela que foi eleita por Jorge Amado. Isso tem peso, né? Com certeza. Tem peso. Muito, agradeço. Ali na foto do perfil você tá loura, né? Eu passei um tempo que eu dei mechas. Ah. Aí eu fiquei morena, iluminada. Se eu te falar a verdade, eu prefiro morena. Então eu voltei a minha morenice e estou bem feliz. Agora você, que eu tô uma verdadeira Gabriela. Você foi eleita para o Jorge Amado, então você tem que manter essa tradição aí da Gabriela Morena. Isso, voltei a ser morena, agora para sempre. É isso aí, obrigado, tá viu, Clícia? Parabéns e volte sempre aqui, o espaço vai estar sempre aberto. Sempre, estou sempre à sua disposição. Obrigado, um grande abraço, Clícia. Bárbara, tá chegando a hora aí do quadro Gente de Vitória, né? Enquanto faz a transição e daqui a pouquinho Gente de Vitória, né? Então vamos conferir a previsão do tempo e na volta a Vitória vai estar aqui, né, com seu quadro Gente de Vitória, e ela hoje vai entrevistar uma figura aqui da casa, que a gente gosta muito, né? Afinal de contas, ela é psicóloga, atriz, ela é comunicóloga, né? Radialista, jornalista, o que é mais? É psicanalista? É muita coisa. Cineasta, cineasta também. A nossa querida Raquel Rocha, viu? Currículo é que não falta aí. Verdade, uma querida. Então vamos lá. Quinta-feira, a previsão do tempo para Ilhéus.
Temperatura mínima 24 graus, máxima 30, probabilidade de chuva 5%. Em Itabuna, mínima 23 graus, máxima 32, com probabilidade de chuva 10%. Guararema, temperatura mínima 22 graus, máxima 32, com probabilidade de chuva 5%. Tempo parcialmente nublado em Guararema. Para Itacaré, a mínima fica em 25 graus. Máxima 29 e probabilidade de chuva 5%. Tempo parcialmente nublado em Itacaré. Para Itajuípe, a temperatura mínima 22 graus, máxima 33, com probabilidade de chuva 6%. Tempo parcialmente nublado em Itajuípe. Para Ibicaraí, mínima de 22 graus, máxima de 34, com probabilidade de chuva 3%. Canavieiras, mínima 23, máxima 30, com probabilidade de chuva 5%. Para Salvador, a mínima de 25 graus, máxima de 29, com probabilidade de chuva 5%, tempo parcialmente nublado por lá. Em Porto Seguro, fica com a mínima de 23, máxima de 29 e probabilidade de 5% de chuva. E em Vitória da Conquista, o tempo com tempestade, mínima de 18 graus, máxima de 27 e probabilidade de chuva 30%. Olá, muito bom estar aqui com você, sou Vitória Santana, estou aqui neste quadro Gente de Vitória. Obrigada por você estar aí conosco. Hoje nós vamos contar uma história de uma pessoa muito interessante na nossa cidade, na nossa sociedade. Uma mulher que é uma desbravadora em várias áreas. Principalmente na área de comunicação. E assim, com muita honra que nós recebemos aqui essa convidada tão especial, que ela construiu a sua história, assim como muitos, e muitas mulheres também têm construído a história. A nossos passos do dia a dia, a gente não imagina que construímos histórias. E essa história hoje vai ser contada. E eu quero, assim, colocar um título hoje nela. Eu quero dizer que ela é a musa da comunicação, a musa, a nossa musa. Ela é da casa aqui da TVI e nós nos sentimos muito honrados, e eu também, por ela sentar aqui hoje nessa cadeira das pessoas que são gente de Vitória. E hoje eu quero dar boas-vindas a Raquel Rocha, a essa mulher, a nossa musa da comunicação. Seja bem-vinda, Raquel. Gratidão pelo convite, Vitória. Estar aqui nesse espaço sempre me enche de alegria. A TVI, ela é como uma casa para mim, como uma família. Estávamos falando isso antes, né? De como o clima aqui é de harmonia, é de leveza, é de acolhimento. Então, eu tenho muita gratidão por essa casa e tenho muita gratidão a você por esse convite. Então, vamos lá conhecer um pouquinho desta mulher. Raquel Rocha, ela possui graduação em psicologia pela Faculdade do Sul, em comunicação e também em comunicação social, rádio e TV, pela Universidade Estadual de Santa Cruz, UESC. Pós-graduada em saúde mental, neuropsicologia e terapia familiar. Formada em psicanálise, Sociedade Brasileira de Psicanálise, Intenção e Extensão. E aqui nós vamos falar com Raquel, conhecer como ela distribui esse tempo dela. Quando eu vejo Raquel, eu vejo uma moça doce, encantadora, um ser humano doce. E ela
escolheu também, né, estar na psicologia. Eu acho que isso faz parte da vida dela também, porque o psicólogo, ele passa essa confiança, essa doçura para as pessoas. E eu tenho certeza que essa presença, né, dessa doçura para os pacientes fazem eles ficarem melhores nesse ambiente de doçura. E como ela falou desse ambiente aqui da TVI também, esse ambiente acolhedor, né? É isso que nós estamos aqui para acolher, porque a comunicação, ela também tem esse momento do acolhimento também, de falar das coisas, da verdade também, não só falar das coisas ruins, negativas, mas trazer as coisas boas da vida das pessoas para dizer assim, vale a pena você lutar, vale a pena você ser quem você é, vale a pena você acreditar em você e vale a pena você plantar, porque é plantando que se colhe. Então, Raquel, você não é itabunense. Então, eu me considero itabunense. Se considera. Não nasci aqui. Não nasceu aqui. Ainda não recebi meu título, estou esperando. Mas vai receber, agora vai receber. O meu consolo é que não me ofereceram ainda o título porque todo mundo acha que eu sou itabunense. Então é o meu consolo, né? Mas de fato, Vitória, eu nasci em São Paulo, mas vim para cá muito pequena. Meu pai é baiano, seus da região pais de Maracás. Seus pais pra cá. Minha mãe é cearense. Sim. Sabe aquela história, antigamente, que os jovens iam procurar oportunidades em São Paulo? Minha mãe saiu do Ceará para trabalhar em São Paulo e meu pai saiu daqui da Bahia, da região de Maracás, para trabalhar em São Paulo também. Lá se conheceram, se apaixonaram. Na Grande, né? São Paulo. Na Grande São Paulo. Foram trabalhar no mesmo lugar, uma fábrica de rádio, gente. Uma fábrica de rádio. E eles se apaixonaram, se casaram em São Paulo. A comunicação estava na sua história. Nunca tinha feito essa reflexão, mas olha realmente. Olha para isso. É. Uma fábrica de rádio. O destino é escrito. É. O destino é escrito. É. E lá eles se casaram, tiveram uma irmã mais velha. Quando eu nasci, meu pai, ele decidiu voltar para a Bahia porque ele queria uma vida mais tranquila. Ele queria estar perto da família, então foi muito bom porque eu cresci assim com muita proximidade com meus avós. E queria também uma escola, um lugar que tivesse qualidade de vida, que ele pudesse dar uma boa educação. Então ele escolheu voltar para a Bahia. Nós fomos morar na cidade de Jaguaraquara. É uma região linda. É uma região Maracás. Linda. Um clima maravilhoso. Gente, vai para Maracás, você se sente na Europa. É clima europeu, terra das flores, viu? Maracás é uma cidade belíssima. Mas fomos morar em Jaguaraquara por conta de um colégio que tinha lá. Um colégio centenário, fundado em 1898, primeiro colégio batista do Brasil, fundado por dois pastores franceses. Era um colégio muito conhecido, porque funcionou durante muitos anos em regime de internato. Estou falando do colégio Taylor Egídio. E nós fomos morar em Jaguaraquara justamente para estudar nesse colégio. Como os interiores têm coisa boa, né? É, meu pai, ele queria dar uma educação de qualidade para a gente, e isso sempre foi prioridade. Você na nossa família. Filha? Não, eu tinha uma irmã já mais velha, somos três meninas lá em casa. Minha irmã mais velha, Renata, depois de 3 anos eu, e após 3 anos minha irmã caçula, Ruth. E fomos para estudar nessa escola. Raquel e Ruth. Renata, Raquel, sofri bullying, bem, Vitória, por causa dessa coisa de Raquel e Ruth, viu? É mesmo? Sofri bullying na escola. É, Raquel é a má e Ruth é a boazinha. Ah, não tem mesmo, Raquel. Que era Ruth, a frase de Tonho da Lua. Mulher de areia. Mulheres de areia. Olha que tudo já tava no seu destino. E foi, né? Bem na época que teve a reprise, porque a primeira versão de Mulheres de Areia é muito antiga, né? Mas estava acontecendo a reprise na época que nós estávamos cinema, na escola. Já estava com você, né? E aí era isso. Isso, era a ladainha que eu via na escola, né? De Tonho da Lua. Raquel é a mãe, Ruth é a boazinha. Mas é Renata, Raquel e Ruth. E Ruth. Meu nome não é um nome bíblico. Raquel, esposa de Jacó. Jacó trabalhou 7 anos para casar com Raquel. Isso. Recebeu a irmã, trabalhou mais 7. 14 anos, ó. Eu falo isso sempre pro meu marido. Ele não... Não, isso aí não.
Mas para o meu esposo foi mais fácil. Mas é isso, Vitória, assim, a prioridade na minha família sempre foi uma educação de qualidade. Então, nunca foi, sabe, ter o carro do ano, carro novo. Que maravilha! A prioridade do meu pai era dar uma educação de qualidade para as três filhas. Eu sou que muito grata aos meus pais por isso. Isso é que é ter sucesso. Porque isso vale mais do que qualquer herança. Isso é verdade. Eu lembro, assim, que a mensalidade da escola, ela era um peso no orçamento familiar, né? Quando você faz a conta do orçamento familiar, tipo, o percentual que eles pagavam de mensalidade da escola, de três filhas, era um percentual alto no orçamento. Mas era a prioridade da família. Os valores, sabe? Né? Era os nossos estudos. Então eu tive uma educação de excelente qualidade. Foi nessa escola que eu tive contato com a literatura. A biblioteca dessa escola era uma biblioteca maravilhosa. Acho que até hoje na minha vida eu nunca vi uma biblioteca igual, com um acervo como aqueles. E eu cresci assim, cidade pequena, entre os livros, visitando a casa dos meus avós. Os valores familiares, eles são muito fortes em mim e eu acho que eles repercutem em quem eu sou. Coisa linda. Que bom. E vim aqui por causa do... Vim pra cá por causa dos estudos. E você ficou até quanto tempo lá? Eu fiquei lá até 1998 e vim morar aqui em 1999, século passado. 1999, quando eu passei na UESC. Vim sozinha. Fazer UESC, vim sozinha. Vim para fazer faculdade e fiquei. Conheci meu marido na primeira semana de aula. Era meu destino virar itabunense, né? Porque eu cheguei aqui, encontrei o meu marido na primeiro dia de aula. Ele já tinha me visto, né? Mas a gente começou a conversar mesmo na primeira semana de aula. E casamos. Mesmo curso. Minha primeira graduação foi economia. Concluí o curso de economia, sim, mas nem coloco mais no currículo, né? Porque já não atuo na área. Ah, sua graduação então não foi comunicação. Foi a economia. Fiz 5 anos. E concluí a graduação, sou economista de formação, mas não de profissão, né? Ele é itabunense? Também. Não, meu marido é de Recife, mas tinha vindo para cá também na adolescência e ele já estava aqui há mais tempo. E foi aqui que eu casei, que eu tive minhas filhas, que eu construí minha história de vida. E a maior parte da minha vida foi aqui em Itabuna, né? Eu tenho mais tempo em Itabuna do que em qualquer outro lugar. Quanto tempo você casou, quando conheceu ele? Vitória, assim, vou ser bem sincera, a gente conheceu, parece que a gente já sabia que a gente ia ficar junto pro resto da vida. Coisa linda. Então eu nem conto a data do casamento, eu conto que nosso casamento, ele começou em 1999 e nós temos 24 anos de história. Gente. Porque foi desde quando a gente começou que aquela relação, ela já era um casamento. Já era forte. Já era forte, a gente já sabia que a gente ia ficar junto até o fim de nossas vidas. Que Deus nos abençoe. Estamos juntos até hoje. E sua família veio para cá depois, seus pais? Ou... Não, meus pais não vieram. Teve um pequeno período que meu pai morou aqui, meus pais, 1 ano, 2 anos. Minha irmã caçula veio morar aqui. Quando ela passou no vestibular, ela veio morar aqui junto comigo. Morou aqui durante muitos anos. Mas meus pais ainda estão na região de Jaguaraquara. E minhas duas irmãs lá. Só eu que estou um pouquinho mais distante. Você visita sempre lá? Visito sempre. Sempre que eu posso, é gostoso, sempre que, né, tem um feriado. Volta, né? Eu gosto muito de estar com a família. Apesar de essa questão do trajeto, eu enjoo um pouquinho com viagens, né, que demora mais de 1 a 2 horas, mas sempre que tem um feriado, sabe, São João eu passo lá, Natal eu passo lá, Semana Santa eu tenho que ir lá comer o caruru lá com a família, então nesses feriados eu sempre estou com a família. E eles também, sempre que eles podem, eles estão aqui. Pois é. 3 horinhas, né, de estrada. E as suas irmãs, elas continuam lá? Continuam lá. Minha irmã mais velha, hoje ela está na cidade de Jequié, mas é pertinho, tem uma loja. Aquela lá. Região é maravilhosa, Jequié também é maravilhoso. Jequié é quente, gente. Só é quente, mas... Jequié tem um sol para cada pessoa. Itabuna não fica muito atrás, mas eu sofro um pouquinho com o calor, vou ser bem sincera. Eu ainda sinto falta do friozinho de Jaguaraquara, Maracás, eu sofro um pouquinho com o calor. Mas Jequié é quente, abafado e acho que morar lá é complicado por causa disso. Mas minha irmã adora morar em Jequié. E minha outra irmã, a caçula, é investigadora da Polícia Civil.
Casou, se separou e voltou a morar com meus pais. Então hoje minha irmã caçula mora com meus pais, o que me deixa assim com uma tranquilidade enorme. Eles não estão sozinhos, né? Porque eles não estão sozinhos. Apesar de estarem bastante ativos, sabe? Minha mãe é muito ativa. Minha mãe, você falou que eu trabalho muito, que eu faço muita coisa. Minha mãe trabalha acho que 5 vezes, mas eu não sei de onde minha mãe tira tanta energia para trabalhar. Meus pais têm um supermercado lá na cidade. E aí minha irmã está com eles, isso me deixa assim com o coração realmente tranquilo por saber que ela está lá dando esse, né, suporte, tranquilos, né? E quando tem qualquer problema de saúde, eu largo tudo e corro para lá, viu? Meus pais, assim, são prioridades na minha vida. Saio pedindo oração, quem me acompanha no, nas redes sociais sabe que qualquer, eu vi que seu sabe, pai teve eu um peço problema de oração, saúde, exato. É. Que Deus me permita muitos anos com meus pais ainda. Que boas suas raízes. É. É isso que dá esse equilíbrio, né? Exatamente. Nossas raízes nos sustentam. É verdade. Uma árvore sem a raiz bem fincada, ela não se sustenta, ela não se nutre. Não. Então nós precisamos ela valorizar. Fica vulnerável, ela, né? Fica vulnerável, né? Verdade. Qualquer vento, qualquer tempestade abala. Então, assim, a gente precisa pensar em fortalecer nossas raízes com os nossos antepassados, até aqueles que não estão mais aqui, né? Meus avós não estão mais aqui fisicamente, mas os ensinamentos, as palavras, os momentos que eu passei com eles fazem parte de quem eu sou. E eu estou sempre honrando a memória deles. E até dos antepassados que eu não conheço. Eu sinto que eu estou conectada, sabe, assim, a uma rede de homens e mulheres boas, trabalhadores, verdade, fortes. E isso me sustenta. Aproveitando, falando um pouquinho sobre isso aí, sobre essa raiz, né? Que às vezes também eu tenho um olhar sobre isso e fico me perguntando, como será a nossa próxima geração? A sua geração, que são suas filhas, você tem duas filhas também, exato, né? Desse casamento, duas meninas lindas, né? São. Como é o nome delas? Sou suspeita. Mel e Lu, né? Elas são duas são princesas. Lindas. Né? Quando você posta as fotos com elas, parece umas fofuras, assim. É coisa assim, linda mesmo, sua família. As suas filhas ainda vão pegar uma geração boa. Porque veio essa raiz de você. E os ensinamentos. Os ensinamentos. Sabe? Eu passo ainda muito tem essa raiz, o que você isso. passa de você para elas. Aí eu fico imaginando como vai ser as próximas gerações, que vão ser as gerações frias, porque ainda tem a nossa geração ainda, uhum, né? Que você passa para isso, a sua geração. Exato. As suas filhas vão pegar isso ainda, mas depois disso aí, a gente não sabe como é que vai ser o mundo, como é que vai ser, como vão ser as pessoas. Se nossos filhos não passarem, né, para os filhos dele, mas tá é porque ficando... assim, cada vez filhos mais ainda minoria, vai passar, né? A gente não vê mais as pessoas pedindo, por exemplo, bênção aos avós, aos pais. Eu toda respeito, vez que eu falo com minha mãe, com meu pai, com meus tios, minhas tias, minha primeira coisa é, verdade, né, bênção pai, bênção mãe, bênção tio. E essas coisas que foram se perdendo, eu tento passar esses valores para as minhas filhas. De respeito aos mais velhos, de respeito à figura do professor, de tanta coisa, de respeito à pátria mesmo, sabe? De quando estiver ouvindo o hino nacional, fique em posição de respeito. Graças a Deus, a escola das minhas filhas também reforça muito isso. Eu acho que é tudo um conjunto. Eu recebi essas coisas da minha família, esses valores foram muito reforçados nessa escola que eu estudei. Eu passo esses valores para as minhas filhas dentro de casa e, graças a Deus, eu encontrei aqui na cidade uma escola que também reforça esses valores, né? Uma escola muito tradicional, a Pio 12, que Pio canta 12 o hino toda segunda-feira de manhã. Tem esses valores. Tem esses valores. Eliabe está lá, sabe, firme e forte. As minhas filhas têm um respeito enorme por Eliabe, uma admiração enorme por uma pessoa que dedicou sua vida à educação. Eu sou apaixonada por Eliabe. Admiradora. Somos duas. Eu fico olhando para elas, porque elas são de uma geração acima, né, da minha. Aí eu falo, ai, que bom, elas são exemplos, ativa, né? Elas são assim, elas inspiram outras mulheres. As mulheres que têm esse olhar, né? Uhum. Esse olhar. Exato. Porque a gente precisa ter esse olhar para outra mulher. A gente precisa olhar e falar, ai, gente, eu admiro essa mulher. Você para e vê, olha, ela é parecida comigo, né? Ela cuidou dos pais até isso. o fim. Ela cuida dos filhos, ela cuida dos alunos, ela se dedica àquilo que ela ama. Então, a história dela ali. Essas mulheres são exemplos pra gente. É a gente isso vai que faz transmitir seguir. Essas escolas.
faz transmitir para esses jovens, adolescentes, os valores. Perfeito. É isso que é bom, ter filhos em escolas boas, porque transmite isso aí também. É. E vai ficar na vida deles também isso aí. Exato. A professora, né? A professora. É. Raquel, aí você fez economia e depois você fez... foi para... Eu fiz economia, eu me dediquei ao curso de economia, mas assim, eu não tinha paixão pela economia. Tudo que eu faço, Vitória, eu quero fazer bem feito. Qualquer coisa que eu me propuser a se fazer, realizar, né? eu quero fazer bem feito. Mas eu confesso que eu não tinha, assim, paixão pela economia. O curso de comunicação, ele só foi implantado na UESC depois do curso de economia, um ano depois. Eu já estava no curso de economia. Eu, com aquela coisa de eu preciso ir até o fim, na época não podia, acho que até hoje não pode fazer duas graduações, senão eu teria feito já paralelo. Mas eu terminei o curso de economia para poder fazer comunicação, que era um desejo meu antigo, porque eu sempre gostei de escrever. Você tinha sonho, você queria... Quando eu era pequena, eu queria escrever, porque eu era apaixonada pela literatura, eu gostava muito das histórias dos livros, e hoje, refletindo, eu percebo que eu já tinha essa paixão pela psicologia, porque eu sempre lia muito livros que os autores faziam mergulhos psicológicos nos personagens. Ah, então, é tão bom, né? Eu observo assim e falo, poxa, isso aqui que eu lia na adolescência, isso é psicologia pura, né? Dostoiévski, Charles Dickens, Stephen King, quem mais? O próprio Machado de Assis, ele tem uma parte bem psicológica da segunda fase, Clarice Lispector. Então, eu ia lendo ali aqueles livros, fazendo aquele mergulho psicológico, eu falava, quero ser escritora. Mas é um professor meu professor de redação, que elogiava sempre minhas redações, eu cheguei e falei, professor, acho que eu quero ser escritora. Ele falou assim, vai morrer de fome. Ai! Aquilo me deixou numa tristeza, que eu via meus pais assim trabalhando, parecia que eu não queria trabalhar, né? Que escrever não é trabalho, sei lá. E eu falei, não, eu preciso fazer um curso para poder me sustentar, para poder escrever. E aí foi eu gostava muito da região, achava a Reunião belíssima, a região sul da Bahia. Eu tinha assistido a novela Renascer. E quando eu fui escolher o lugar que eu ia fazer vestibular, eu era encantada com a região cacaueira. E foi por isso que eu escolhi a UESC. Eu tinha passado tinha também... Tinha um destino seu para vir para Itabuna. Eu tinha passado em Governador Valadares, para engenharia. Mas eu falei, não, eu quero morar na região sul da Bahia, porque eu achava linda, né, a Mata Atlântica. Eu sou apaixonada por essa terra. Então eu vim fazer a UESC. Depois que eu fiz a economia, eu falei, agora eu posso fazer comunicação. Né? Já estava estabilizada financeiramente, sou muito grata à minha trajetória na economia. Aí eu fui fazer comunicação. Mas durante o curso de comunicação, a psicologia, no caso era a psicanálise, já me atraía muito. Então, eu fiz ao mesmo tempo comunicação, rádio e TV na UESC e o meu curso de formação em psicanálise. Então, antes de ser psicóloga, eu já fiz a formação em psicanálise e eu já comecei a trabalhar como psicanalista. Então, já foi paralela as duas carreiras. Eu fiz os documentários, tudo, mas sempre tentando alinhar a minha carreira como comunicóloga com a minha profissão na clínica, que eu sou encantada. Então, eu me descobri nesses dois mundos. Que maravilha. Todo mundo sabe da minha paixão pela comunicação. Aqui na TV, eu acho que eu direto, assim, sem interrupção, já vou completar 10 anos já. Sem interrupção, porque se contar a minha primeira fase, eu estou aqui desde quando a TV nasceu. Tem uma marca na TV. Eu já tenho mais de 15 Olha, anos. Tem uma marca aqui na TV. Atualmente, de quem está aqui, eu sou a mais antiga. Eu adoro dizer isso, que eu sou a mais antiga. E sua atuação na comunicação, assim, qual foi? Só perco para Barbosa, né? Que é o pai, o mestre. Barbosa é o pai. Barbosa nos inspira. A sua atuação na comunicação, assim, seus trabalhos na comunicação, o que mais te marcou? Quando eu terminei o curso de comunicação, eu fiz vários projetos e aí eu tive apoio na época de Ciro de Matos, que era presidente da FIC, para fazer o documentário que contava, Itabuna estava fazendo 100 anos. Ah, que lindo. 2010.
E eu fui fazer o documentário dos 100 anos de Itabuna. É um filme que eu tenho assim, um carinho imenso. Foi meu primeiro documentário depois que eu saí da faculdade, minha direção, minha produção. Na faculdade eu fiz um documentário contando a história da ferrovia, da estrada férrea que cortava aqui Ilhéus, Itabuna, Mutuns, Rio do Braço. Então meu primeiro documentário foi nos Trilhos do Tempo, mas eu fiz na UESC. Então lá eu tinha todo aquele suporte da equipe, de cinegrafista, de editor, de tudo, né? E o meu primeiro documentário de forma realmente independente foi o Itabuna 100 anos, a história contada. Muitas pessoas que eu entrevistei nesses dois documentários não estão mais aqui, então eu me sinto muito honrada, Vitória, por ter tido a oportunidade de registrar a história dessas pessoas, sabe? De registrar a imagem, a fala, as memórias, porque se eu não tivesse feito isso lá, isso teria se perdido, né? É muito interessante. Quando essas muito pessoas partiram. Isso. Depois eu fiz o documentário sobre Ferradas e Jorge Amado. Foi nos 200 anos de Ferradas, 2012. E o título é Ferradas, um berço amado. Tá tudo no YouTube, viu, gente? Pode procurar. Fiz também um documentário contando a história do sistema Cabruca, né? O cacau aqui nosso, que é plantado no meio da Mata Atlântica. Maravilha. Que é o cacau para sempre. E fiz outros documentários também. Fiz um documentário sobre um pintor de Itajibá, Valdomiro Volta para Casa. E aí eu fiquei 10 anos sem fazer documentário por conta das demandas clínicas, que eram muito grandes. Então, 10 anos dedicados à clínica e aqui à TVI, mas sem fazer documentário. E esse ano eu recebi um convite maravilhoso do confrade Silvio Porto, que é presidente da Unimed, para que eu fizesse o documentário contando os 40 anos da Unimed. Falei, gente, será que eu ainda sei fazer documentário depois de 10 anos? Mas é igual andar de bicicleta, viu? Não esquece, não. Não esquece, não. A comunicação tá no sangue. Foi. Né? Aí eu dei uma remanejada na agenda, assim, me organizei. E no período de 2 a 3 meses eu fiz esse documentário contando os 40 anos da Unimed. E acrescento, né, a minha lista de filmes que eu amo, que eu tenho muito orgulho de ter feito. Foi seu último trabalho, foi da Unimed. Foi esse da Unimed. E a psicologia, né, na sua vida, te completa? As duas coisas me completam. As duas coisas me completam, mas eu sou muito grata. Depois do curso de psicanálise, que eu já atendia como psicanalista já há muitos anos, eu fui fazer também a graduação em psicologia, porque eu acredito que o conhecimento, ele nunca é demais. O conhecimento transforma. Eu gosto de estudar, faz parte da minha natureza estudar. Eu sempre estive estudando, sempre estive fazendo algum curso de graduação ou de pós-graduação. Então, eu fui fazer um curso de psicologia, mas assim, já estava na clínica há muitos anos, já tinha prática clínica. Minha abordagem continua sendo a psicanálise. Quantos anos que você atua na área de... Como psicanalista, sim, já há quase 15 anos. E o curso de psicologia eu terminei, acho que a psicologia tem uns 8, 9, mas é isso, eu já estava na clínica, já tenho essa prática clínica de quase 15 anos. E surgiu, como eu falei, durante o curso de comunicação, essa paixão pela psicanálise, e eu acho que eu consigo resumir tudo na minha paixão por histórias. Lá na biblioteca do Colégio Telegídio, ai, sabe? Que coisa boa, né? Essa questão da minha da biblioteca, tem coisas que acontece na vida da gente que a gente acha que é uma coisa ruim e no fundo é uma coisa boa. Quando eu fui estudar nessa escola, eu me senti muita margem de tudo aquilo, assim, muito excluída. Eu me sentia muito sozinha. Você chega numa escola, né? Todo mundo já se conhece, todo mundo já estuda. Eu me sentia meio que bichinho do mato naquela escola, quando eu fui morar em Jaguaquara. Porque e aí, o mundo era deles. O mundo era deles, eles se conheciam, aquela coisa. Eu era muito tímida, muito reservada. Numa fase assim que você se conhece e se sente muito esquisita. Eu era muito esquisitinha, assim, na fase estranha da minha vida. É porque você sonhava com um mundo diferente. E eu me sentia, acho que a expressão que mais traduz, eu me sentia, Vitória, um bichinho do mato acuado quando eu fui estudar nessa escola. E eu me refugiava na biblioteca. Então, tocava a sirene,
todo mundo ia interagir, correr, brincar. Sim. E eu corria para a biblioteca porque eu não queria ficar sozinha. Mundo. Não é porque era o seu mundo? Eu acho que é, que era meu destino, né? Não, né? Eu, para não ficar sozinha na escola, eu corria para a biblioteca. E quando eu voltava da biblioteca também, eu voltava com livro. Então, a minha forma de estar ali com o livro era a forma de, né, de não me sentir sozinha. O livro, ele foi meu melhor amigo. Mas você ganhou durante o tempo toda a vida. Também. Ganhei, porque eu comecei a ler. Foi bom pra você, é. 10 anos de idade, eu já estava lendo Machado de Assis, eu já estava lendo José de Alencar, Maurice Druon, aos 10 anos de idade, aos 11 anos de idade. Mas é porque o seu mundo era aquele ali. Não tinha... Então, aquelas histórias me fascinavam. Era diferente o seu mundo daquelas crianças. Exato. Era diferente. É, eu acho que era. Eu comecei a me enturmar bem, depois eu fiz uma amiguinha, que é minha amiga até hoje, e minhas, eu gosto muito das coisas que são verdadeiras e profundas. Essa amiguinha que eu consegui fazer já no sexto ano, ela é madrinha das minhas duas filhas. Não é de uma só, não, para você ver como ela é minha amiga. E eu sou madrinha também da filha dela, minha comadre, Marilena. Beijos. É, mas aí eu fiz uma amiguinha, demorei para fazer uma outra amiguinha e demorei assim para me enturmar por conta do meu excesso de timidez. Mas foi maravilhoso esse período que eu me sentia triste por não estar enturmada, porque eu descobri, sabe, a minha paixão pela literatura. Mas eu gostava das histórias que eu lia nos livros. E quando eu fui fazer documentário, é porque eu gostava de contar história, de contar a história das pessoas, montar uma narrativa, e eu editava meus filmes. Então, era uma forma de contar histórias. E hoje, na clínica, eu escuto histórias. Você escuta as histórias, e são histórias fascinantes. A história de vida de cada pessoa, eu olho para cada pessoa, é um livro. Coisa linda. Hein? Sabe? É. Então, eu acho que a palavra história, ela está centrada em toda a minha vida, na minha paixão pela literatura, na minha paixão pela comunicação. E quem assiste aqui o Luiz Câmera Arte sabe que é um programa que eu conto histórias, assim como o seu, gente de Vitória. Eu conto a história de vida das pessoas. As pessoas chegam aqui, as pessoas falam, Raquel, você me fez perguntas que ninguém nunca me fez. Ninguém nunca me fez. Aqui tem a história da minha vida, aqui tem minha essência. Faz parte de aqui tudo, nesse né? programa tem quem eu sou. A psicologia também está envolvida. E é isso. Eu percebi que muito, que nos meus documentários, as perguntas que eu fazia já vinha com essa bagagem minha da psicanálise, sabe? De extrair a profundidade da essência humana. Então, o que eu faço na clínica hoje é escutar a história e fazer com que as pessoas reflitam sobre suas próprias histórias e com que elas saibam que elas podem escrever a história delas daqui para frente da melhor forma. Coisa linda. Mas a comunicação também, eu acho que a pessoa que é profissional da comunicação, ele tem um pouco também da psicologia, de analisar a pessoa, a situação, essa coisa, né, de analisar a pessoa. Então tem um pouco também disso. Na sua vida foi um pouco trazendo você para a psicologia nesses caminhos que você percorreu, né? As pessoas acham que são coisas diferentes, mas não. Tá tudo, de alguma forma, tá tudo unido, entrelaçado. Tá tudo entrelaçado, é. Uma coisa que você falou sobre a timidez. Essa timidez te acompanhou até quanto tempo? Quando chegou na faculdade? Eu acho que assim, a gente tem uma essência, né? Eu tenho essa essência tímida. Tenho. Eu chego no ambiente, se as pessoas não me acolherem, eu já fico um pouco retraída. Você não acolhe? Não, se alguém chegar no meu ambiente, eu acolho imediatamente. Mas Sim. se eu chegar num ambiente novo, e se as pessoas não me acolherem, eu vou me sentir daquela mesma forma que eu me sentia lá na escola. Porque isso tá na minha essência. Só que quanto mais você vai amadurecendo, você vai refletindo... e tudo, a psicologia também, a comunicação, hoje eu já consigo dar aquele primeiro passo, eu já consigo, sabe, tomar a iniciativa dessa interação social, com medo de como o outro vai reagir, que a gente sempre tem receio, né? Será que eu vou aqui falar com essa pessoa? Será que ela vai... Não vou exagerar muito, né? Enfim, tentando respeitar o espaço do outro. Mas a comunicação e a psicologia fez com que hoje eu conseguisse lidar bem com todas as situações sociais e de uma forma muito, muito sincera. Eu não gosto de
sabe, daquela coisa superficial, daquelas conversas que não diz nada com nada? Se eu estiver conversando com você, a gente vai sair dessa conversa, Vitória, se conhecendo um pouco melhor. E você sabe disso. A primeira conversa que a gente teve foi numa clínica que eu atendia, na minha sala, no IASE, no Zildolândia. Você foi lá me fazer uma visita linda. Foi a primeira vez que a gente conversou. Sim. E eu tenho certeza que você saiu de lá conhecendo um pouco de mim. E da você saiu essência. De lá e eu conhecia um pouco da sua essência. Da essência. E eu já sabia que você era uma pessoa linda por dentro e por fora. Obrigada então, por essa avaliação sua. Com todo mundo que eu converso, eu nunca quero ter uma conversa superficial e banal, sabe? De jogar a conversa fora. Eu sou assim também. Eu vou estar sempre assim, com toda a minha verdade, com meu coração aberto, para poder entender um pouco, conhecer um pouco do outro e poder também mostrar um pouco de mim. Então, quem me conhece, conhece minha essência. Mesmo que seja ou na clínica, ou numa festa, ou aqui na TV. Não tem duas, Raquel. Eu sou isso, né? Na comunicação, na psicologia, na TV. Suja, mexendo com terra, com planta, que eu adoro. Viajando, que eu adoro. Eu sou sempre a mesma pessoa. Se entregando, a mesma pessoa. Mas eu acho que isso... é que é o ser humano verdadeiro. Uhum. Quando você é tímido, né, você que é psicóloga, eu vou falar aqui, né, o que eu acho, que eu também sou um pouco, tenho umas reservas também. Uhum. Eu acho que é quando você oferece o bom, o melhor, você quer valorizar. Cada momento que você está com as pessoas, você quer trazer aquilo ali como único, né? Uhum. Valorizar quem está com você ali também. Exato. Eu acho que a timidez, ela é importante. A timidez, ela faz parte porque da reserva. A pessoa tímida, ela olha muito para dentro de si mesma, né? Muitas vezes, se a pessoa for excessivamente extrovertida, ela está sempre no exterior, no Isso. outro. Esses momentos de timidez... ele faz de introspecção, ele faz com que você consiga se conhecer melhor, né? Essa introspecção. Então, ela tem o seu valor, né? Estar sozinha às vezes, né? Se sentir sozinha tem o seu valor. Mas assim, quando você é dessa forma, eu acho que você está valorizando também a outra pessoa. Porque você não quer dar qualquer coisa para aquela pessoa. Você quer dar perfeito. Sua atenção. Perfeito. Você quer dar o seu melhor para ela. Você quer dar o seu melhor. E essa insegurança, né? De isso que eu vou falar, né? Isso é bom, é interessante, é útil. Você não fala de qualquer jeito. Essa insegurança é que faz com que você reflita e você possa... é o que você falou, dar o seu melhor pro outro. E para que o outro, né, também você não observa, dá qualquer coisa. Para que o outro venha também se sentir valorizado. Valorizado. Quando a pessoa é muito, aquela coisa estabanada e tal, ela não tá vivendo o momento. E eu tenho um interesse genuíno pelo ser humano. Eu me interesso muito pelo ser humano. Eu gosto de saber do ser humano. Quando eu tô, Vitória, com... a sessão dura 50 minutos, quando eu tô com um paciente ali, ou na cadeira à minha frente, ou no divã, eu uso divã, viu, gente? Eu sou psicanalista clássica, eu uso divã. Que ele tá me falando sobre a história de vida dele, pra mim aquilo é a coisa mais importante do mundo. A minha maior curiosidade, o meu maior interesse é saber sobre a história de vida dele. E eu acho interessantíssimo conhecer sobre o outro. Então, sempre que eu faço uma pergunta para qualquer pessoa, as perguntas que eu te fiz aqui antes da gente entrar, nunca é, sabe, ou para puxar conversa, é porque eu tenho um interesse genuíno em conhecer as pessoas, em conhecer a alma humana. É linda demais. A alma humana é linda, né? É as pessoas, ela não se importam mais com o outro. Exato. Porque tá tudo muito corrido. Eu tô aqui, meu interesse é o meu, não me importo com você, o que você tá pensando de mim, o que eu penso de você, não importa. O que eu quero é isso aqui, é passar e a correria e pronto. Ou eu estou aqui conversando com você e a minha cabeça está ou no antes, ou no depois, ou em outro lugar. E às vezes as pessoas elas não estão inteiras no lugar que elas estão. Então vamos estar inteiros. Nesse momento eu estou aqui e isso é suficiente, isso me basta e isso me faz feliz. É porque cada momento faz parte. E a vida acontece
no momento presente. Isso. As pessoas, elas ficam vivendo no passado ou no futuro, mas a vida, ela está acontecendo aqui, nesse momento. Nesse momento. Né? O que passou, passou. Né? O que vai fazer depois ainda vai acontecer, mas a vida acontece agora, nesse exato momento, aqui. Entre esse momento mim bom, né? E ti. Coisa boa estar aqui com você, Raquel, muito bom. É um momento marcante. É marcante, porque tudo aquilo que você tá com alguém, uhum, é um momento marcante. Faltou só um cafezinho aqui, né? Pra gente estar tomando um café. Botar a mesinha aqui. Tomando um cafezinho. Eu lembro que você me falou uma coisa uma vez, você falou assim, uma palavra que você me disse. Você falou, Vitória, quando nós estivemos lá no seu consultório, você falou assim, tem tanta gente boa pra gente tomar um café. É. Não liga pra quem foi ruim. É. Você me disse isso. Foi. Tem tanta gente boa Pra conversar. Que é um hábito que as pessoas estão perdendo. É. Eu ainda tento marcar café com as pessoas que eu gosto, com as amigas. É muito bom. Mas as pessoas não se reúnem mais, ninguém faz. Ou às vezes marca pra tomar um café, pra se arrumar, pra estar ali no shopping, mas faz um cafezinho em casa, faz um bolinho, um pão com manteiga. Isso. Né? Vamos tomar café verdade, com leite, pão com manteiga aqui no final da tarde. É verdade. Né? E chamar uma amiga pra uma prosa comendo um pedacinho de bolo. Falar nisso, às vezes eu tenho um creme crack em casa, nunca liguei pra pão, nada dessas coisas, mas um dia eu fui tomar café num lugar, um pessoal muito simples, assim, um lugar de aconchego, né? Uhum. E eu tomei um café com creme crack. E café com leite e creme crack, leite em pó. E foi maravilhoso. Ai, que coisa boa. Eu falei, ai, nunca experimentei, como é bom. Eu não vou mais perder creme crack agora com café com leite, porque foi a companhia. Como diz Guimarães Rosa, a felicidade se encontra em horinhas de descuido. Oh, coisa boa. Você nunca imaginou que aquele momento fosse seu momento de felicidade. Aí eu comecei a olhar. E olha agora, como ficou gravado. Eu comecei a olhar. Café com leite, creme crack. Que creme coisa crack. Linda. A felicidade reside aí. É, e parece que com aquele povo ali, com aquelas pessoas, eu falo sempre pra eles, o café aqui é diferente. Porque eu sempre tô com eles, né? Uhum. E o creme crack tem outro sabor. Então é isso, Raquel. Uma pergunta, como é ser Raquel, né? Você é psicanalista e psicóloga. Sim. Tem aquele momento que o cliente, a pessoa, o paciente, quer a psicanalista ou quer a psicóloga? Como é esse momento aí? Não, é uma coisa só, porque é como psicóloga, a minha abordagem é a psicanálise. Sim, então, porque tem abordagem diferente. É porque dentro da psicologia tem várias abordagens. Você pode ser uma psicóloga com abordagem Gestalt, em TCC, em humanismo. E você pode ser uma psicóloga com abordagem em psicanálise. Então, como eu já vinha atuando como psicanalista, já tinha formação em psicanálise, quando eu fiz psicologia, a minha abordagem continuou sendo a psicanálise. Então, eu só sei olhar para o ser humano olhando para a sua história de vida. O que eu fiz aqui, abrir o livro da minha história de vida, é justamente isso que acontece na clínica, sabe? Eu pergunto seu pai, sua mãe, seus avós, sua infância, com que você gostava de brincar. Inicialmente a gente faz pergunta, depois chega no estágio da terapia que a gente não precisa mais perguntar, o paciente ele já entra falando. É maravilhoso o processo. E quando que eu atendo assim, eu digo a alma humana, ela não tem idade, então eu atendo crianças, adolescentes, jovens, adultos, idosos. Não tem idade, sabe, para entrar na minha clínica e para deitar no meu divã. Mas quando eu atendo idosos, que eles, às vezes eu atendo idosos 90 e tantos anos. Às vezes já está, recebeu uma notícia de uma doença e já está naquela fase mesmo de final da vida. E a pessoa, ela olha para trás, ela olha para a sua trajetória. E muitas vezes não. Todas as vezes, os momentos importantes, os momentos que valeram a pena, os momentos que ficaram, foram esses momentos mais simples. Não foi a viagem que a pessoa fez, ela não fala, o melhor momento maravilhoso da minha vida, que eu queria voltar no tempo, foi o dia que eu fui a Paris e estava no alto da Torre Eiffel. Não. É assim, eu queria voltar no tempo agora e queria estar sentada na cozinha da minha avó, na beira do fogão a lenha. Sabe? Aquele momento que a pessoa enquanto às vezes passa por minha ali. Avó estava preparando a sopa e a família toda estava conversando, sentada na beira do fogão a lenha. São cenas corriqueiras do dia a dia, cenas simples. São as que as pessoas sentem mais saudade e são aquelas que ficam.
A vida não é feita de grandes momentos, de momentos extraordinários, de grandes conquistas, de momentos que você recebeu prêmios, troféus. A vida ela é feita desses pequenos momentos em que você está com as pessoas que você ama. Então, valorize isso, você que está me assistindo. Valorize isso, porque as pessoas elas estão tão voltadas para o exterior, para os diplomas, para os cursos, para os certificados, né? Para os prêmios, para as redes sociais, que elas esquecem que os momentos mais significativos da vida são esses pequenos momentos em que você está no seu lar com as pessoas que você ama. E que constrói a vida, que né? Que constrói a vida. Porque às vezes você corre, você atropelou. E quando você atropela, você chega lá sem aquela vivência boa. E você sente saudade. É. Você pai, você mãe que está me ouvindo aqui, que já tem um filho já ou jovem ou adulto, olha e pensa assim, meu Deus, como eu queria que ele tivesse aqui 2 aninhos para pegar ali no colo, para abraçar, para cheirar. Que falta que eu sinto do cheiro dele. E passou tão... Ó, pisco o olho e passa. Passa muito rápido. Então... Se você sentiu que passou rápido até esse ponto da sua vida, cuidado para não passar rápido até o final. Se você não viver o momento presente, se você não estiver inteiro no seu momento presente, a sua vida vai passar num piscar de olhos, você vai ter 90, se Deus abençoar que você viva até lá, e você vai sentir saudade e falta de ter aproveitado esses pequenos momentos muito simples, como um café com leite e creme crack. Creme crack, é verdade. Poderia até fazer um artigo, né? O café com leite e creme crack. E creme crack, merece. Merece. Merece um texto, verdade. Merece um texto. Raquel, você também faz parte de uma academia de letras. Sim. Faço parte há 10 anos. Eu fui indicada pelo escritor Ciro de Matos, né? Maior nome da literatura da nossa região. E eu me senti muito honrada, né? Há 10 anos, fazer parte, ingressar, tomar posse numa academia de letras. Fiz 10 anos agora, esse ano de 2023, 10 anos de Alita. Alita tem 12 anos. Então, quando ela tinha 2 aninhos de idade, eu adentrei nessa instituição. Me honra muito fazer parte... Não pelo título em si, mas pela convivência que eu tenho com aquelas pessoas, sabe? Pessoas maravilhosas que eu encontrei lá e que me ensinam todos os dias. Eu me considero um eterno aprendiz, Vitória. Eu aprendo com Barbosa aqui na TV. Eu aprendo com você quando eu estou escutando sua história de vida. Quando eu estou lendo sua revista. Eu aprendo... Eu me permito aprender na clínica com cada paciente. Eu nunca estou numa posição em que eu sei tudo, porque no momento que você chega nessa posição, você deixa de aprender. Eu aprendo com o projeto que eu tenho na UESC de terapia de grupo. Eu falo, gente, aqui, eu não estou aqui, eu sou a moderadora, mas eu não estou aqui para ensinar, a gente está aqui para trocar. Então, eu me permito aprender todos os dias. Eu acho que faz parte da minha essência esse aprendizado. É isso. Você não chorou, né? Tem gente que chega aqui e chora, né, Bárbara? Ah, não, se brincar eu choro. Eu tô evitando as pautas que eu choro. Evitando as pautas que eu choro. Bárbara fala assim, essa mulher faz homem chorar aqui. Não, eu tava conversando com você, veio uma música que eu falei, essa música tá bem... Vou falar, é porque se a gente tá falando e o pensamento, eu falei, essa música, se eu for citar essa música eu vou chorar, mas eu vou citar agora e... Não vou chorar. Aquela música de Ana Vilela, ela traz muito. Amo. Muito, muito, amo. Muito, muito. É uma lição de vida. Duas músicas, assim, que são duas lições de vida. É Tocando em Frente, né, de Almir Sater e Renata Teixeira, se eu não me engano. Não é sobre ter, né? A de Tocando em Frente, né, que é aquela Ande Devagar. Ah, aquela sim. Música, ela tem... Se eu quisesse fazer uma tatuagem hoje em mim... Eu só tenho o nome das minhas duas filhas. E não sou tão assim, não sou fã. Mas se eu fosse fazer uma tatuagem, seria uma frase daquela música que diz: é preciso paz para poder sorrir. Verdade. É preciso paz para poder sorrir. Eu fui mostrar aqui onde eu faria a tatuagem. Tirei o microfone da boca. Mas essa música, ela fala, a Diana Vilela tem um trecho que eu acho lindo, que eu me emociono sempre, que fala assim: segura seu filho no colo. Sorria. Vá, senão eu vou chorar. Sorria e abraça teus pais. Teus pais. Enquanto estão aqui. Enquanto estão aqui.
E nos meus eventos eu sempre coloco essa música. É linda. É, com evento que eu tenho assim, com mulheres, né? De homenagem também, porque quando eu tô homenageando as pessoas, a história delas estão ali. Exato, exato. E essa música... Ó, é. Quando eu falei aqui, né, que a vida passa rápido demais, ó, se você refletir, a vida é trem-bala. É trem-bala, verdade. A vida passa rápido, gente. Então, se você não atentar para isso, você não vai viver a sua vida, né? A vida vai passar sem que você perceba. Verdade. É isso mesmo. E quando ela fala isso, ela traduz tudo isso que eu falo, né? Da importância das relações com as pessoas que você ama, né? Sorria e abraça teus pais enquanto estão aqui. Você tem seus pais ainda? Não. Então, olha como isso é forte. É forte, mas eu vivi muito bem com eles. Que bom. Bem realizada. E abraçou. Bem realizada. E abraçou seus pais enquanto eles estavam aqui. Isso é um ensinamento que muita gente, depois que os pais partem, é que fala assim, poxa, como eu queria ter abraçado mais meus pais. Ter ficado mais perto deles. Ter ficado mais perto deles. Então, não espere seus pais partirem para você fazer essa reflexão. Eu faço reflexões assim profundas de vida. A gente começou falando sobre isso. Você falou, você visita sempre? É. Eu visito sempre, eu falo sempre, eu me preocupo. É, a saúde dos meus pais é prioridade hoje na minha vida. A palavra do Senhor diz: honra pai e mãe. Honre seu pai e sua mãe. Para que teus dias sejam prolongados. É. Olha o que Deus diz isso. É. Então, quando você honra pai e mãe, é sua raiz. Exatamente. Aí o que é que vai acontecer com você? Tudo em volta de você vai dar bem. Sua família, seu casamento, suas filhas. Você vai trazer aquilo ali para a sua vida. Porque você honrou pai e mãe. Honro. É, admiro, tenho uma admiração enorme. Porque são duas pessoas trabalhadoras, honestas, sabe? Meu pai, ele era um sonhador, mas aquele sonhador que ia lá e tentava, sabe? Falava, vou tentar, vou fazer dar certo. Às vezes dava, às vezes não dava, mas assim... Um guerreiro, né? Corajoso, sabe? Meu pai era guerreiro, meu pai é corajoso. Vitória, meu pai é uma pessoa que eu acho que não existe alguém no mundo que não goste de meu pai. De tão bom que meu pai é. E muitas vezes meu pai, ele era muito generoso, ele fazia as coisas para as pessoas. E eu não entendia, assim, né? Porque eu falava assim, poxa, mas ele não tá sobrando para ele, né? Para ele tá fazendo pelo outro. E depois, ao longo da minha vida, eu vi as coisas retornando pro meu pai. E isso me ensinou que quando a gente dá, o universo nos devolve. Porque é melhor dar do que receber. Exato. E não é a mesma pessoa que você deu que vai te dar de volta. É de outra pessoa. De outra pessoa. Mas o universo, ele tem essa sabedoria, sabe? De dar, que você dá e depois você recebe. Eu vi muito isso na vida do meu pai. De meu pai fazendo bem, fazendo bem, fazendo bem. E depois, esse bem voltando para a vida do meu pai. Eu penso como meu pai é abençoado, sabe? Meu pai, ele já esteve assim, entre a vida e a morte algumas vezes. E Deus deu a vitória para ele. Todas as vezes. E minha mãe, como eu falei, eu sou uma pessoa que eu trabalho muito, mas a minha mãe, ela é uma guerreira, ela trabalha, sabe? Ela é séria, ela é uma mulher decente, ela é uma mulher... Foi uma mãe extraordinária, Leoa. Sabe aquela mãe que para qualquer lugar que ela vai, ela carrega as três filhas debaixo da asa. Arrumar tudo quando era pequenininha. Exato. E carregar. Carregava para onde ela fosse. E eu não entendia, né? Porque às vezes em alguns lugares era desconfortável, às vezes você queria ficar em casa e ela carregava. Eu não entendia porque ela não deixava eu dormir na casa das minhas amigas. Hoje eu entendo. Era proteção, né? Eu não entendia às vezes por que ela não deixava eu ir para alguma festa. Ou quando deixava eu ir, era aquele horário regrado para chegar em casa. Mas hoje eu vejo sentido em tudo que ela fazia. E agradeço muito. Até as coisas que eu reclamava na época, que eu achava, minha mãe não deixa eu fazer nada, minha mãe não deixa eu sair, minha mãe... Mas hoje eu percebo o quanto isso foi importante e o quanto isso deve ter me protegido de situações que talvez fossem situações perigosas para mim. É porque os pais veem na frente, né? É, os pais veem na frente. É verdade. Às vezes você está atendendo... Hoje na clínica eu sei a quantidade de mulheres que sofreram abusos na infância. Um vizinho, um pai de uma colega, né? Infelizmente, a gente muitas mulheres sofreram abusam na infância quando meninas. E eu falo assim, se essas situações todas que minha mãe me protegeu, que minha mãe não deixou eu ir, que minha mãe me botou debaixo da asa, elas podem ter me protegido de situações
Com certeza. De abuso. Verdade. Então, meu olhar hoje para o meu pai e para minha mãe é de muita, muita gratidão, admiração e amor. O maior amor do mundo, né? Nós só temos aqui isso pros dois meus minutinhos, filhos. Mas eu quero você lançou um livro? Eu tenho livros escritos. Você tem livros? Eu tenho participação em livros publicados. Lançados, eu ainda estou tomando coragem. Assim, eu tenho livros na gaveta, Vitória. Publicados, eu ainda estou tomando coragem, viu? Você não tem livro publicado ainda? Publicado, não. Estou tomando coragem ainda. Eu tenho escrito... Mas daqui que você não acha que está pronto para mandar para a editora? Mas eu creio que vai ser um grande livro. Os editores, viu? Eu conheço muito os editores. Fala, Raquel, cadê esses livros? Eu falo, tá guardado, mas... Antigamente era na gaveta, porque você datilografava, né? Hoje tem uma pasta com... É. Eu tenho 3 livros prontos, alguns em andamento. Mas eu sinto que não é a hora certa. Sabe o que tem lá em Eclesiastes? Tudo tem um tempo certo? Tem um tempo certo. Debaixo do céu. Eu percebo que eu preciso esperar um pouco, amadurecer mais o olhar para lê-los novamente. Você já plantou uma árvore? Já plantei muitas árvores. Já plantou árvores, tem filhos? Já escrevi livros, já plantei árvores, já tenho minhas 2 filhas, a razão do meu viver, e meu marido, que é meu companheiro de vida, meu parceiro. Né, testemunha da minha jornada. Então, uma mulher realizada. Se eu morresse hoje, eu morreria feliz. Maravilha. Não estou querendo, tá, gente? Tão jovem e já realizada, né? Não estou querendo, mas se eu morresse hoje, eu olharia para a minha trajetória e eu morreria feliz. Eu não teria frustração nenhuma. Teria, assim, lógico que eu quero ver minhas filhas concluindo faculdade, quero conhecer meus netos, mas até aqui eu acho que eu tenho combatido o bom combate, tenho trilhado uma jornada pautada no amor. E guardou a fé. Né? Ainda que eu falasse a língua, que é o principal, ainda que eu falasse a língua dos homens não e dos anjos, amor. Se eu não tivesse amor, nada seria. Com certeza. Aqui chegamos ao final. E eu quero te agradecer, foi muito bom. Muito bom esse momento. Eu ficaria a tarde inteira com você aqui hoje. Pena que terminamos, mas valeu a gratidão. Pena. Valeu a pena. Valeu a pena passar esse momento aqui com você. Muito obrigada, viu? Gratidão, Vitória. Gratidão. Chegamos ao final, né, Bárbara? É, né? Então, até o próximo Gente de Vitória, se Deus quiser. Muito obrigada. É isso aí, você acompanhou o quadro Gente de Vitória. Hoje a entrevistada foi a Raquel Rocha, um sucesso. Quero agradecer a sua audiência, né, nesse feriado, e dizer que amanhã tem mais o nosso encontro aqui às 10 horas e o próximo programa é o Alerta Cidade, apresentado hoje pelo Carlos Barbosa, tá? Para você que fica assistindo o gravado, né, nós temos uma grade aí diversificada para você acompanhar. Tchau, tchau, até amanhã, com fé em Deus.